Não vem com essa romantização. O negócio é cabuloso. Né? Então, é isso. Bom. Porque é bem isso mesmo, é puxado para a criminalidade. Total. Né? E total. Só que nosso país aplaude o que é errado. Exato. E cada dia mais. A desvalorização da vida é enorme. Por exemplo, hoje tá em pauta, né? Eu nem gosto de falar sobre. Mas a questão do aborto tá muito em alta, né? Eu vi um pedacinho de uma entrevista de um doutor que ele fez muitos abortos e ele ganhava muito dinheiro. Até ele ter a primeira vez quando foi criado o aparelho do ultrassom. E ele pôde ver um bebê dentro da barriga. Ele mudou a bandeira dele. Por quê? Ele começou a ver de uma outra forma. Não o valor da vida financeiro, mas o valor da vida como o valor que ela deve ter. Sim. Né? Ontem, tomando um café com um amigo, ele falou assim, Ali, todo mundo tem seu preço. Eu falei, a minha paz não tem preço. Eu falei pra ele, a minha paz não tem preço. Tá aqui com você hoje, nessa panificadora. Falei pra ele, a gente tava comendo esse pão, comendo esse... Isso aqui tem um valor muito grande pra mim e eu posso pagar. A minha vida foi paga por um preço muito alto, a minha alma, né? Valor de sangue. Então, eu falei pra ele, não tenho preço. Ele, não sei, se fosse dinheiro de banco e não sei o quê. Como que eu ia dormir? Sabendo que eu posso ter... Ah, você pode ter prejudicado alguém? Não, não é nesse sentido. Eu prejudiquei eu mesma. Concordo. Né? Eu prejudiquei eu mesma. Plenamente. Mas enfim. Tá. Então, deixa eu voltar pra cá que me mexi. Então, olha, isso aí que a gente está falando, se você se sentir à vontade, é interessante que a gente tocar nesses assuntos, sabe? Aí, é interessante. Então, só pedir para elas aqui café? Não, para mim? Tem uma cafeteria? Não. Suco? Não, café então. Café? Tá frio, né? Pô, tudo bom. É, eu quero um expresso, agora o que ela vai querer é outra coisa. Eu quero um café com leite mesmo. Expresso simples ou... aqui, não, um duplo. Tá duplo. Bem pouquinho leite. Vamos esperar só ela chegar, enfim. Uhum. Já começa ali. Mas eu gosto preto, mas daí eu fiz aquele negócio nos dentes lá, não pode tomar preto. É lente, sei lá o que é. Faceta. Faceta, isso. Eu tinha um defeitinho no dente aqui, que me incomodava. Daí eu fui na dentista, falei, não, eu quero fazer um clareamento e arrumar isso aqui. Daí ela falou, vamos fazer faceta, vai ficar muito melhor. Me convenceu. Você falando sobre chorar, né? Eu sou emotiva, sou bem emotiva. Sou sanguínea, né? Então, sanguíneo é tenso. E infelizmente, sou influenciável, assim, né? Tipo, eu acabo, que nem ela foi lá, me convenceu de que seria melhor fazer as facetas. Tem gente que é turrão, né? Tem gente que... Não. Não, quer isso e ponto. Tipo, o Aquino. Sim. Né? Eu falei, você iria? Daí ele, tem medo de falar não, não sei o que. Não, melhor você não ir mesmo. Você fala demais. Mas você fala aqui? É. Ele vem, legal. Quando, da primeira vez que você chamou, né? Sim. E não, isso é bacana. Porque... Não seria bem a palavra influenciável. Sou flexível. Flexível. Tipo assim, ela me mostrou que realmente seria mais vantajoso... No primeiro momento eu não gostei tanto, depois você se adapta, se acostuma. E os gastos mesmo para um clareamento, porque era rotineiro eu ter que trocar, porque eu tinha quebrado o dente, daí tinha que trocar, fazer aquele restauro direto. Daí eu falei, no fim. Só que daí o meu café, meu macarrão, essas coisas assim. Puta merda. É, porque tudo coisa que mancha, né? Sim. Mancha muito. Obrigado. Eu não. Também não. Foi outra coisa que... Eu já fui um semi-atleta. Hoje, porra nenhuma. Hoje eu sou sedentário. Semi-atleta. Não, semi-atleta. Porra, eu nadava, pedalava e corria. Ah. Saí de 120 quilos para 77 em 6 meses. Ali eu estava entrando em triatlo. Porra, faixa preta de karatê. Só esporte de alto impacto. Me deu uma merda na lombar cabulosa. Cara, não rola mais. Vendi minha moto esportiva porque não dava, eu travei em cima da moto, olha a merda. Chance de cair era enorme. Aí vendi.
E fui ficando, então, bike, além de perder bike roubada pra caramba, sei lá, também muito cascalho, descida e pou, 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 por mais que tenha técnica, vai na coluna. Assim. E aí eu olhei e falei, não, cara, para com essas paradas aqui, não dá bom. O próprio médico falou, olha, cirurgia não é o conceito, tá com osteoporose e... Na lombar? Aham. Cara, passei 4 meses travado. 4 meses travado. Aí ferrou ciático e uma outra musculatura chamada piriforme. Ai, que triste. Eu tomei no cu de uma forma. E a gente, quando tá habituado, né? Eu, por exemplo, eu tive uma lesão de tornozelo. E o médico, ó, se a gente fazer cirurgia, a gente vai fazer cirurgia, mas você não joga mais. Falei, não, eu vou tentar outra coisa alternativa. Daí eu fiz aquelas... Não seria técnica, como é que fala? É um novo procedimento, é muito novo no mercado, assim. Acho que agora já não tanto, né? Que já faz uns 3 anos que eu fiz. Eles tiram o teu... Tiram sangue, colocam numa máquina, pegam só os glóbulos brancos e injetam no local. Dói, dói, dói. Ainda mais que era pegava o Aquiles. Sim. Aqui, né? Era no tornozelo. Mas não precisei de cirurgia. Nossa Senhora. Sofri muito, doía muito. As aplicações, né? Sim. Mas não precisei de cirurgia. Só que agora eu tô sentindo o joelho. Tô sentindo o joelho, mas é por causa do futebol. O futebol realmente... Futebol, eu abri supercílio. Futebol, rebentei os ligamentos desse o LCA. Do joelho também? Do joelho. Eu jogava profissionalmente no Rio, futebol de salão. Mas depois de muitos anos, sem jogar, velho... Daí vai, só que você fica na cabeça o negócio. Quando veio a bola, o corpo girou em cima da porra da perna. Falei, caralho. Mesmo assim, não consegui dar um chute de bosta, mas dei. Acabou. Desse tamanho essa perna. O joelho, né? E depois de acidente de moto, fratura no mesmo joelho. Eita! Não, legal pra caramba. Vamos lá? Vamos. Vamos embora. Ficar aqui. Ai, que beleza. Olha o meu, grandão. Quem pegou um desse daí também foi a Tatiana, delegada. Conhece ela também, não? Não. Não? Ela é de qual delegacia? Ela era da Homicídios, é a esposa do Dr. Tito lá, hoje deputado. Que legal! Era da Homicídios e tal. É, eu achei bem diferente o cabelo dela, o estilo. Falei, que legal. Cara, tinha uma galera sentada nas mesas aqui, ficaram olhando e tal. Ah, cara, que massa que ela puxa o cabelo pra cima e rapa ali e tal. A minha filha faz isso também, a minha de 16. Mas tá na idade, né? Agora, pra doutora fazer isso ali, tem que sustentar o estilo. Tem, mas isso é legal. Não, é, assim, pra gente, que, desculpa, mas nem vou falar de você, vou falar de mim, já é velho, veio de uma geração lá atrás, que não tem essa frescura de geração Z. Putz, eu tenho um ódio. Meu Deus do céu. Eles, primeiro que eles acham que vão conquistar o mundo. Eles não sabem nada da história do passado. Né? Mas, assim... Eu acredito muito que a gente pode até perder a mão por tudo que está acontecendo agora, que não é da nossa estirpe, essas tecnologias todas, é mais da geração Z mesmo. Sim. Tem que saber ser respeitado. Sim. Beleza. Apesar de eu não respeitar muito, não. Eu gosto disso aqui pra caramba. Pia, minha filha de 9 anos tem um canal... YouTube? Ela tem, ela tem um canal e ela faz uns vídeos assim, eu não faço ideia nem de como começa. Ela veio pra mim e falou que ela tinha feito uma empresa na escola e ela falou, esses são meus funcionários. A gente tá fazendo o, como que é o nome? Pacotinho, maçotinho, sei lá, uma coisa assim. Daí ela pegou, você quer comprar um, mãe? Daí o que que é? É um papel que eles colocam sacola dentro. Eles fecham o papelzinho, faz um desenho pra você apertar. Pra tirar o estresse. Pra tirar o estresse. Daí eu falei, quero, né? Quero comprar assim dela. E tá aqui o dinheiro dos que eu já vendi. Eu falei assim, meu Deus, filha. Como assim? Como assim? Dela, não, ó, eu fiz um plano. A gente vai fazer tantos e não sei o quê. Eu falei, meu Deus.
Meu Deus. Isso, a nossa época não tinha, nossa geração não tinha isso. Imagina. Nossa geração... Acho que com 9 anos a gente tava... Eu, pelo menos, né? Porque eu entrava mais tarde, né? Eu acho que eu tava no segundo ano. A gente usava suspensório. Era retardado. Hoje você pega menina de 14 anos, tem corpo igual teu de mulher, toda maquiada, não sei o que, que você olha assim. Quantos anos tem? 14 nada, com 9, 10. É, eu já vi também assim. Influenciada pela internet. Né? Isso eu tento privar da minha, né? Sim. Falo, quanto mais eu conseguir deixar ela criança... Melhor. Eu quero, né? Tem gente que até me critica. Ai, porque ela já é uma mocinha, eu sei. Mas tudo tem seu tempo. Né? Tudo tem seu tempo, assim. Eu não me importo dela gostar de brincar, dela... E eu incentivo isso nela. Roupa de criança. Sim. Ela não é uma mini adulta, né? Vai ter o tempo pra ser adulta. Mas ela tem atitudes como essa, dela falar, mãe, por que você não tá no meu canal? Deu, que canal, Anne? Não sabia nem que você tinha. E ela tem, ela posta uns vídeos que você fica assim, quem fez esse vídeo? Eu. Mas isso não é ruim, isso é muito bom. Então, eles têm uma desenvoltura com essa era, né? Com a internet, com tudo que a gente não tem mais como... Eu, pelo menos, eu não tenho mais como acompanhar. Eu não sei... Claro, eu me irrito com a minha mãe que liga pra mim, pede um Uber pra mim. Eu falo, pelo amor de Deus, mãe, se eu não saber pedir um Uber... Não, eu não sei. Eu não consigo, eu não sei. Paga essa conta pra mim, ela não consegue acessar o banco e pagar a conta. É isso aí. Né? Mas não é que não consegue. É mais prático pedir para outro fazer. Mas com certeza. Né? Sim. Então, daí eu me irrito com a minha mãe. Mas eu também reconheço que tem coisas que eu nunca mais vou alcançar. Não. Né? Eu já cheguei num momento que eu já falei assim, para algumas coisas. Tá bom, esse é meu limite. Não quero aprender. E não quero que ninguém me ensine. Eu não quero saber disso aqui, não. Mas, enfim. Galera, salve, salve. Com o podcast na área, o Imperador falando. E sim, mudei um pouquinho a abertura de hoje. Mas vamos seguir no baile ali. Vocês já acompanharam um pouco do desenrolar aqui junto com a Alessandra. Ela é soldado aqui na Polícia Militar do Paraná. E o bate-papo vai ser de polícia? Não. Vai ser mais alguma coisa voltado para o pessoal, mas inevitável, a profissão dela é ser policial, a gente fala de alguma coisa. Então, Alessandra, seja bem-vinda aí com o podcast. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado pelo convite. Eu tenho uma oportunidade. E a gente tá aqui tentando, né? Gente, com todo o respeito, mas eu remei para conseguir trazer ela aqui, viu? Remei. Até que consegui, estamos aqui. Episódio de hoje, Nômade, mais uma vez, magnífico local. Leônidas Bike Café. Inclusive, Léo tá ali, do ladinho, preparando as coisas aqui. E você, morador da cidade de Curitiba, você que é turista, sabe desde da onde? De Marte, de, sei lá, Paraguai, da Europa... precisa vir aqui para conhecer esse local, tá? Não irá se arrepender, atendimento, toda a equipe, todo o time dele é excepcional. Qualidade do produto, eu nem falo porque ele tá falando que não, é mais ou menos, sou. E, cara, mas assim, tirando as brincadeiras, venha porque é top. A Alessandra chegou aqui e ficou maravilhada, tô mentindo? Lugar muito lindo. Bom, né? Lindo, ambiente muito bom, pessoal todo muito educado, muito bom. Muito bom, isso aí. Então, como vocês viram, então, a gente vai começar a resenha, aliás, da continuidade que a gente estava falando. Então, vamos ali. Ale, dá uma breve apresentação. Ale, pode intimidade. É, mas eu gosto, eu prefiro. É? Sim, pô, até nossa. Os meus times, as meninas que eu jogo, é sempre Ale na camiseta, porque eu prefiro que seja é. Ale. Uhum. Nossa, então vai de Ale mesmo. Ale, dá um breve resumo sobre a sua profissão, o que, que você fazia antes, o que, que te levou a prestar concurso. Dá um breve relato para nós, por favor. Tá. Assim, eu... Quando criança, tinha uma amiga. E uma amiguinha. E o pai dela era policial. Policial militar. É. Então, às vezes, a gente à tarde estava brincando ali no terreno, que era um terreno com várias casinhas, assim, morava em Pinhais. E tinha um horário, provavelmente ele trabalhava administrativo, eu descobri isso hoje, porque ele sempre chegava no mesmo horário. Ah, não era como hoje, que, né, como escala da RPA, que é um dia de noite, um dia de dia, então ele chegava sempre no mesmo horário. E ela falava, o papai tá chegando. E nós duas ia pra cima do muro esperar ele chegar. E ele chegava fardado e eu achava aquilo, assim, lindo. Primeiro porque ele era um pai muito amoroso, né, e eu admirava isso. Eu sentia muita falta, né, entrando um pouquinho pro pessoal... do meu pai, porque eu não conhecia meu pai ainda, né?
Então eu admirava ele, achava ele assim um pai maravilhoso e a profissão também eu gostava muito, achava bonita a profissão, né? Como toda criança, eles querem tirar foto com a gente, eles veem a parte, veem na farda, realmente a gente como heróis. Sim. Né? Proteção. Sim. É o que a gente simboliza para a criança também. E eu via isso nele. Então, nasceu em mim aquele desejo. E quando eu comecei a ler, eu li a Agatha Christie, coisas assim, de investigação e tal. Eu falei, nossa, é isso que eu quero para mim. Só que a vida vai tomando outros rumos, né? Vai tomando outros percursos. E nesse tempo, eu fui crescendo, acabei me afastando da minha mãe, vim morar muito nova em Curitiba. Eu morava em Castro, é muito extenso para falar tudo. Tu é de onde? Eu sou de Castro, né? Só que a gente morava em Pinhais, a gente voltou para Castro, daí várias coisas aconteceram, minha mãe acabou deixando a gente e tal, e eu vim morar sozinha em Curitiba. E fui trabalhar como babá na casa de um oficial de bombeiro. Nossa. É. E daí ali eu conheci o caminho. Porém, eu era uma funcionária, né? Então eu vi que tinha um colégio da Polícia Militar, que o filho dele estudava também. Só que eu não tinha as condições para estudar no colégio da Polícia Militar naquela época. E acabei indo fazer magistério. Acabei entrando nessa área, porque eu trabalhava como babá, então eu já cuidava de criança, já tinha essa habilidade. Comecei a estudar sobre e acabei entrando para a escola, né? Sim. Acabei virando professora. E trabalhei um bom tempo nisso, trabalhei em creche, trabalhei em escola, só que o sonho estava guardado, né? Com certeza. Porque na época não consegui realizar por diversos fatores. E trabalhei muito tempo nisso, e quando eu me casei, o meu esposo na época, né, ele trabalhava como vendedor e a gente estava passando uma situação difícil, assim, e abriu o concurso da polícia. Só que a nossa situação era tão difícil que ou ele fazia ou eu fazia o concurso. Como era um sonho para mim, e eu falava assim, olha, polícia é muito massa, muito bom e tal, tenta. Ele foi e fez, e eu deixei para mais tarde, porque ou era ele ou era eu. E ele era o provedor da casa na época, ele fez e passou. Daí eu tive um contato ainda maior com a área, né? E a minha admiração só cresceu, assim. Apesar de ter como qualquer trabalho, como qualquer função, é o que a gente fala para os alunos nos colégios, né? Da onde saem os médicos? Os bons e os ruins. Uhum. Da onde saem os bons e os ruins policiais? Os advogados? Saem de dentro da escola. Sim. Então, toda área vai ter o bom e o ruim. Porque a gente é muito questionado nas escolas sobre atitudes de policiais. Né? Então, o que a gente usa é justamente isso, são escolhas. E daí, como eu tive essa proximidade com a polícia, quando abriu um próximo concurso, eu prestei e tive a sorte de realizar esse sonho. Pô, que legal. Quando você estava falando, eu imaginei que ele fosse falar assim, teu ex-marido. Ah, já que é o sonho seu, faça você, então. Não, ele foi fazer. Então, na verdade, foi um consenso nosso. Sim. Eu digo assim, que o incentivo para ele fazer foi meu, porque eu tinha essa admiração e ele nem sonhava em entrar para essa área. Mas na época, nosso primeiro filho tinha nascido, era pequeno também. E daí, diante dessa questão financeira, a gente optou por ele fazer. Entendi. Por ele ter mais condições físicas e tudo tinha mais. Tinha uma lógica por Até porque, por baixo. Se a gente tivesse conseguido fazer os dois juntos, teria sido bem legal. Mas eu acredito que todas as coisas têm o seu tempo para ser feito. E ele continua na corporação? Sim. Nossa. Ele continua, já tá aí com 16 anos, né? Caraca. Você tem quanto tempo? Eu tenho 11 anos. Pouco assim, né? De diferença de vocês dois, né? Sim. Mas já é uma experiência gigantesca. Mas eu digo assim que ele ter entrado e daí eu ter tido esse contato maior, porque daí você tá lá no meio, né? Você conhece os amigos e tal, me ajudou para quando eu entrei. Por isso que eu acho que tudo tem o seu tempo determinado, o momento certo. Se eu tivesse entrado lá naquele tempo que eu morava na casa do oficial, se eles tivessem realmente, que eles me prometeram me ajudar para que eu tivesse acesso e acabou não ajudando, né? Eu seria hoje um oficial. Mas não sei quem eu seria se eu tivesse sido oficial. Entendi. Entendeu? Acho que todas as coisas têm que ser como são. Também vira uma utopia
se a gente ficar usando muito essa preposição se. É, isso mesmo. É, a aceitação é importante para a gente entender o que a gente é. Sim. Sabe, e ver que, olha, ainda bem que eu fui por aqui. Talvez por aqui eu não seria quem eu sou hoje e tal, né? Mas tu fica se amarrando perguntando isso? Você fica... Ah, a gente sempre tem os momentos, né? Não, ali Eu tenho, assim, momentos que eu penso assim, não me amarrando, mas que eu questiono, por que eu não escolhi esse caminho? Faz isso não, porque, assim, não conheço, né? Galera, eu não conheço ela, tô conhecendo igual vocês estão conhecendo hoje. Mas, assim, poderia ser muito melhor? Poderia. Poderia ser muito pior? Também poderia. Mas tu escolheu um outro caminho, uma bifurcação. Tem uma coisa na... Tem um tipo de linguagem de programação de computador, que essa linguagem se chama justamente se. Se tal coisa não der certo, execute a próxima. E vai indo assim até que dê certo. Ah, executou? Ok. Então eu chamo também de outro caminho de bifurcação. Você escolhe um lado ou outro lado. Lado A, lado B. Ponto. Escolheu qualquer um dos lados, abre outra bifurcação. E assim vai a vida. Você não olha para trás. Não olha, tem coisa, pô. Eu ia falar assim, pô, mas dá para você fazer ainda para oficial, mas eu acho que não dá mais, né? Dá. Ainda dá para fazer? Então, dá para fazer. Então, mas a vida vai mudando tanto a nossa percepção lá de quando eu tinha 15, 16, que foi a época que eu, né, tava lá, né? Era para entrar e tal. Sim. Que você vai mudando a tua visão até daquilo que você espera para você mesmo. Sim. Então hoje eu já não tenho tanto essa ambição. Entendi. Eu tenho outros tipos de vontades, né? Eu tenho vontade, por exemplo, de me formar em psicologia. Top. Como eu tive muito contato, sempre tive muita habilidade e gosto muito de criança. Então, eu penso em trabalhar nessa área para ajudar crianças de situações que eu vivi na profissão, né? De abuso, de tudo mais. Então, eu acho que eu posso contribuir muito mais do que eu sendo um oficial de polícia hoje. Sabe? A minha profissão hoje, eu ser soldado, já me garantiu a concretização de um sonho. De vestir aquela farda, de me sentir contribuindo de alguma forma. Né? E eu penso que hoje eu ainda posso contribuir mais com outro tipo de formação, em outra, usando também o meu trabalho, mas de outra forma, não sendo oficial. Entendi. Né? Acho uma carreira linda, incentivei meu filho, incentivei minha filha, não é o... Eles falavam assim, eu vou ser alguém, mãe, eu não preciso ser da polícia. Meu filho entrou pro colégio da polícia e teve muita dificuldade em se manter lá. Sim, então, mas ficou ele, gente, saiu já. Não, a gente teve que tirar. Sim. Porque ele usou esse argumento mesmo, ele falou assim, mãe, eu vou ser alguém, eu não preciso ser do colégio da polícia para ser alguém. Que na minha visão... Lá do passado, se eu tivesse conseguido entrar, né? Então era um sonho meu, não era um sonho dele. Sim. E eu tive que abrir mão disso e falar, não, filho, então vamos sair. Vamos tirar Sim. você de lá. Com resistência. Não posso dizer assim que... E ele sofreu esse período com a minha insistência em ele ficar, né? Sim. Mas tem pessoas e pessoas. Ele com não certeza. Se adaptou. Ele não se adaptou e foi bom. Hoje ele tá fazendo faculdade, ele passou na federal. Ele curte o que hoje? Ele tá fazendo engenharia de software. Software que fala? Software. É. Cara, tá bem? Qual a idade dele? 19. 19, tá bem. Tá muito bem encaminhado. E é justamente isso. Eu não sei o que vai acontecer com as profissões tradicionalistas. Médico, advogado e etc. A galera brinca assim, pô, tem muito engenheiro que tá dirigindo Uber. Muito advogado, tá, não sei o quê. Sim. De fato, tem. Tem. Né? Tem. Também tem muito policial fazendo, tem muito... Enfim, né? Porque as possibilidades são inúmeras, que é totalmente diferente do que rolava, sei lá, tipo, há 20 anos atrás, mais ou menos. Você tinha aquelas tradições e acabou. Com essa tecnologia que chega, uma nova forma de ganhar dinheiro, que nem permite, não. Não se faz necessário você ter uma especialização... Uma formação, você precisa sim ter um conhecimento da tecnologia, entender como é que ela funciona. Igual você estava comentando da sua filha, né? Da Anne ali. Da Anne. De fazer uma.
Gente, impressionante. Ela contou que a menina tem 9 anos. A Anne tem 9 anos, isso? É, fez 9 anos agora em agosto. Ela teve na escola aula de empreendedorismo. Sim. Montaram uma empresa. E ela conseguiu vender para a mãe, no caso a Alia aqui, um objeto de papel. Papel com uma sacola dentro. Uma sacola. E eu paguei. Aí, tá vendo? Cara, Anne, se você estiver vendo isso daqui, o tio vai falar para você assim, ó. Fala para sua mãe criar uma conta no Mercado Livre e botar para vender esse Mercado Livre, porque vai fazer dinheiro. Cara, realmente, hoje tem muitas possibilidades e são tantas que a gente não consegue assimilar tudo, não. É, eu acho que o importante é buscar a qualidade de vida, né? A minha cunhada, que é a esposa do meu irmão, ela é formada em engenharia florestal. Hoje ela trabalha na Vivo. Mas ela tem uma qualidade de vida muito melhor do que quando ela estava atuando na área dela. Que ela tinha que ficar fora de casa, eu acho que ela trabalhava em Tijucas, longe de casa. Hoje ela trabalha home office dentro de casa, ganha praticamente a mesma coisa pelos benefícios que tem. Sim. E ela consegue ficar perto do filho, estar perto do marido, então qualidade de vida. Ah, eu sou formada em engenharia, eu tenho que estar nisso. Nem sempre. Não, tipo, eu acho que a formação não é sinônimo. Eu acho assim, na verdade, eu penso a seguinte coisa. E agora ela está fazendo fisioterapia. Totalmente. Nada a ver. Nada tá a ver. Está se formando em fisioterapia. Pô, eu acho assim, ó, você falou de psicologia. Eu vou pensar, eu tenho pós nessa área, eu vou pensar sobre isso e ver se eu anexo as profissões que eu prejugo ser indispensáveis, que são essas aqui, direito e administração. Essas duas, assim não. São duas áreas que, cara, são tops, mas eu não, porque seria formado, fosse exercer, tipo, advocacia. Passando em OAB, não. Mas para você ter conhecimento das leis. Uhum. Eu acho que é importante. E administração, não preciso nem dizer o porquê. Agora, a psicologia, eu vou pensar para ver se... Eu te falo que hoje é uma profissão extremamente necessária. Não, hoje, sim. Do jeito que tá, sim. A gente ainda... Eu trabalhei muito tempo na patrulha escolar, né? E uma das coisas que a gente debatia com os professores, diretores ali, é como precisa de alguém dessa área dentro das escolas. Porque os adolescentes, as crianças que estão vindo, elas estão vindo vazias. Total. Totalmente perdida, sem referência. As famílias estão muito desestruturadas, né? Muito, muito. E então, eles precisam ter uma referência. Alguém que consiga entender a cabecinha deles. Não é milagre, né? Sim. Não é milagre, mas faz falta. Porque colégios particulares geralmente têm esse apoio. E os públicos só por voluntários. Pois é. Tem um colégio ali no Cajuru que tem um... eu não sei se ele tem formação, mas ele ajuda com conversas e tal. Ele é um pastor. Eu não sei se ele tem formação na área, não posso dizer. Mas ele ajuda muito. Só dele ouvir. Porque hoje os pais não conseguem ter tempo para ouvir. Né? Eu não estou me excluindo, não. Eu sei que eu falho nisso também. Com tudo tão corrido, né? Por exemplo, a minha filha fica o dia todo na escola. Porque eu tenho que cumprir a minha escala. Então, daí à noite eu tenho que fazer as coisas que tem em casa para fazer. E tem que fazer a janta para ela, para deixar para amanhã e tal. Então, eu sei que eu falho nisso também. Né? Em dar tempo. E como faz falta qualidade, tempo de qualidade. Para todo mundo. Para todo mundo. Faz. Deixa eu até te fazer essa pergunta aqui. Não vou seguir um roteiro cronológico criado, não. Você puxou. Eu vou nessa onda. Como que é, onde eu quero entender? É o que a gente vai conversar aqui no papo de polícia. Lembra do Cacete Planeta? Lembro de alguma coisa? P-U-L-I-C-D-L-A, polícia. Papo de polícia. Cara, o que eu imagino de tudo que eu já conversei com vários policiais e tudo mais? As situações de rua, no caso de ocorrência, etc., é uma pressão psicológica muito grande. E uma caixinha de surpresa a cada hora que é chamado, que é acionado, tu nunca sabe o que está acontecendo. Aliás, tu tem uma noção, um briefing do que está acontecendo. A gente tem uma expectativa, mas sempre se desdobra em alguma outra coisa. Sim. Vira. Ontem eu estava vendo aqui o canal do Michael e Michel, lá, o patrulheiro e Norte Curitiba, alguma coisa assim.
uma... Como é que é quando perturbação do sossego? Uhum. É isso? Eu vi, não foi até um vídeo que eles lançaram recente, aí eu acho que tem 4, 5 dias que eles lançaram. E deu uma confusão do cacete. Eu olhei e falei, cara, tava tudo bem. Como é que as pessoas conseguem, tipo, cagar? O negócio tava tudo de boa. Tudo encaminhado. Nossa senhora. Tudo bem, vamos lá. Tipo, houve o chamado, foram lá, deram lá as explicações, beleza, baixaram o som, fizeram lá o BO. Bacana, normal. Alguém chamou, pô, o policial vai, fala, beleza. Ok, ligaram o som de novo. Tá, vai, né? Vamos levar em consideração que tem a bebida, que você fica meio alterado, beleza. Mas até aí, tipo, até aí, o policial chega de novo, já avisou. Pô, a gente vai te levar, vai te conduzir. É, na verdade, beleza? A gente é orientado a chegar no local e fazer uma orientação primeiro. Sim. É, foi o que fez. É, pra ser coerente. Ah, todo mundo tem direito a ter uma festinha e tal. Então você vai, orienta, ó, vamos respeitar o próximo? Sim. Vamos respeitar o amiguinho e tal, né? Mas infelizmente... E procura alguém que esteja mais sóbrio. Alguém que esteja consciente. Ó, você é responsável. Nós vamos pegar teu documento, nós vamos fazer aqui uma orientação. Que a gente não precise voltar. Mas geralmente precisa voltar. Pois é. Mas até vai, eu até aceito a parada de voltar. Beleza, voltou. Cara, e assim, muito educados. Não posso falar o contrário, não. Pô, chama lá o fulano, né? Olhou lá o nome, chama lá o fulano que é o responsável, que precisa conduzir. Aí que começa a filha da putice. Entendeu? Aí eu falei, cai 5 minutos deixando o caboclo lá esperando. Tá de sacanagem. Aí o negócio foi, prenderam 3. Eu falei, aí, pra quê? Era uma... Aí todo mundo gritando, uma zona. Eu falei, pô, pra que isso? Tu já foi avisado. Beleza, chegou ali, cara, tu não tem no preço, tu vai assinar um bagulho lá, é o risco que tu assume. Sim. Beleza, assume a bronca, vai, cara. Não ferra a vida de quem tá trabalhando, a festa iria continuar de boa, não com volume, mas iria continuar, não. Acabou o bagulho, tipo, na pancadaria. E qual a necessidade disso? E isso que ainda eu imagino que tenha que dar, graças a Deus, que foi na pancadaria, que não teve evolução com algo pior. Né? Mas aí, voltando à minha pergunta, tendo essas situações, como que você consegue mudar a chave hoje? Vamos supor que você hoje está de plantão? Não, eu tô de férias. Vamos supor que hoje, sei lá, saísse daqui e fosse começar a pegar o horário de trabalho lá. Aí, tu estaria depois com a tua filha. A maioria, maior parte das vezes, eu acredito que não seja algo de boa nos seus dias de trabalho. Seja algo sempre emocionante. Tenha sempre mais emoção do que algo mais tranquilo, minha visão. Aí tu chega em casa, igual tu falou, pô, tem que fazer janta, tem que ser mãe agora. Como é que você consegue conciliar isso, essa virada de chave é muito rápida? Como é que é isso? Olha, eu não sei se existe uma palavra que defina. Eu acredito, falo por mim, que a vida nos prepara, né? Pra você lidar com as situações e não ser atingida por elas. Tem algumas coisas, né, que realmente você... Já aconteceu de eu chegar em casa e falar assim, filha, eu não tô bem. E ela entendeu? É, de eu falar assim, filha, eu não tô bem, eu vou fazer qualquer coisinha pra você comer e eu preciso deitar. Né? Eu tenho, claro, as minhas formas de, digamos assim, desestressar, né? Eu gosto muito de ler, então eu prefiro ficar no meu canto, não tá em contato com ela, não tá em contato Sim. com os outros. Eu tenho o hábito de orar, então eu coloco alguma coisa para me ouvir, eu oro e procuro um refúgio meu, né? Mas na maioria das vezes, aquilo que acontece, eu consigo deixar lá. Não sei te explicar, não consigo te definir numa palavra, sabe? O hábito, né? Os dias ali, teve situações que realmente abalam a gente, mas eu... Tive a sorte, né? Deixa eu ver, eu tive um acidente, que foi uma situação bem ruim, assim. Um acidente contigo? Você é vítima? Teve um acidente de viatura. Sim. Ah, tá.
Entendi. Um acidente, um acompanhamento que acabou se tornando um... A gente bateu a viatura, né? Vocês vieram vítima. Isso. É, eu tive uma outra situação na praia, que eu fui agredida e a gente... Não me orgulho. Vou puxar esse assunto também, que era uma das dúvidas que eu tinha. Piá, mas tudo serve como uma lição. Porque essa situação, eu julguei a pessoa como inofensiva. Sabe quando você olha um estereotipo? Ah, eu até imaginei que... Né, ah, não vou usar a palavra, mas assim, eu nunca imaginei uma reação daquela... Da senhora, assim, foi uma senhora, um casal de moto andando sem capacete. Eu parei. Na praia. Eu parei pra orientar. Falei pro menino: não, dá uma segurada, vamos orientar eles. Sim. Que independente de estar na praia, eles têm que usar capacete. Sim, pô. Né? E daí, como eu julguei eles inofensivos, eu não fui, digamos, preparada para aquela reação. Então, que acabou virando uma confusão, né? Uma confusão. É. Então, fiquei muito próxima dela, e daí ela me ofendeu verbalmente, e daí ela acabou me agredindo e virou aquela muvuca, né? E o que eu falei? Eu falei assim: senhor, na autoescola, o senhor treinava sem capacete? Daí ele: não. Eu falei: então, vocês têm que usar capacete. Por isso eu vou fazer a multa. Quando eu falei que ia fazer a multa, a mulher... Surtou. E eu tava muito próxima dela. Tipo, eu não usei de malícia, né? Eu realmente julguei o estereotipo. Esse casal... É de boa. Dois senhores, acho que ela devia ter uns 50 anos. A mulher tava de saia. Tipo, andando de moto, de saia comprida, assim, né? Mas não era qualquer... Você entendeu o tipo de estereotipo que eu julguei, que eram pessoas de bem. Nunca imaginei que ia ser agredida. Não foi a primeira vez que eu julguei errado? Não foi. Já teve um aluno que quase me deu um golpe também. Aluno, escola? Aluno, é, em situação de escola. Ô, louco. Eles praticaram um roubo e daí, assim, na conversa com ele, ele tava conseguindo me... Passou a perna. É, quase, mas não conseguiu, não. Sim. Quase. Caraca. Quase. E também, tipo, o menino, assim, com aquela carinha de anjinho e, na realidade, ele não tinha nada de anjinho. Mas isso são experiências que você vai adquirindo e vai... Opa! Né? Infelizmente, você tem que passar para aprender. Pois é. Quando a gente começou aqui, enquanto eu montava, que tudo estava conversando, pré-aquecendo, né? Eu falei que eu tinha bastantes dúvidas. Eu ia perguntar várias coisas aqui. E uma delas é assim. Você puxou, né? Que alguns homens, ou a maioria, enfim, acham que as corporações não são ambiente para mulheres. Você estava falando isso ali, né? Uhum. Não que seja a minha opinião 100% nesse sentido. Eu tenho uma porcentagem que também acho que não é, mas tem algumas defesas para isso. Eu entendo. Aí, uma das defesas é nessa pergunta que eu vou fazer aqui. Eu sei que sempre vocês estão em dupla ou em trio e daí também pede ajuda que vira, sei lá, quantos, a tropa inteira. Beleza, mas nunca sozinho. Eu acho que é uma premissa sempre isso aí, né? Beleza. Mas numa situação de agressão, que precisa de usar força bruta. Como que uma mulher consegue... Tipo, pegar lá do Patrulheiro de Norte, lá que eu tava falando do vídeo de ontem ali, né? Cara, foi cabuloso. Negócio cabuloso. E tinha policiais, mulheres ali? Tinha. Cara, na hora do vucu-vucu, não dá pra ver na câmera exatamente o bololô que deu. Porque chegou muito próximo, tampou a câmera e tudo mais e tal. Cara, mas como é que... Vem um cara tipo eu, assim. Como é que tu segura? E lembrando que quando você tá puto, parece que tua força... Então, primeiro que a gente tem treinamento em relação a isso, mas não pra sair em luta corporal, né? Sim. Se for um cara da tua altura, que eu acho que ele pode gerar risco de vida pra mim, eu vou usar arma. Entendi. Vai se proteger. Já aconteceu de eu ter que... Claro, você vai verbalizar e vai ter que usar arma. Porque realmente na força braçal a gente não vai conseguir, né? Isso é fisiológico, é estrutural, sim, humano. Sim. Né? E tem também a parte de... Eu vi uma entrevista com o Major Araújo. Não sei se você conhece ele. Não. Ele tá no interior. E daí ele falou assim, pra estar dentro da polícia, você tem que ter um perfil.
E, infelizmente, é inserido na gente ser um pouco mais agressivo. Sim. Né? Até eu controlo isso com a minha família, com meu filho, com a minha filha, né? Mas, então, a gente tem isso com a gente, né? Tem que ter o perfil. É, não dá pra você achar que você vai... Eu sou um pouco assim... Já tive problemas com isso. Por exemplo, eu era uma aluna briguenta. Né? Além de, apesar de ser uma aluna nota 10, que eu sempre me dediquei muito na escola por ter visão de se eu quero sair de onde eu tô para ser alguém, eu preciso estudar. Sim. É, eu era briguenta, sabe? Sempre fui, nunca gostei de injustiça, defendi o outro. É perfil. Então, nesse sentido, assim... A gente vai pro braço, se a gente vai Sim. perder ou não... É outra história, você não pensa muito. Isso que a gente tem o apoio, né? A gente Sim. pede o apoio e vamos lá. E vamos lá. Só que na questão, realmente, homem e mulher, eu vou ter que usar o que eu tiver. Entendi. E eu vou usar o armamento. Entendi. Que é o que... Que, olha... É. O cara fala assim, ei, essa guria é louca, ela vai atirar mesmo. Melhor é obedecer. É sério. Cara, eu vi já tanta coisa que eu fico pensando assim... Lógico, eu não queria ver, né? Não queria ver o que eu vou perguntar agora ali. Mas tem... Não é nem abordagem. Mas há uma certa distância, igual a gente está aqui, a gente está numa certa distância conversando. Tem determinados momentos que foge do padrão. No caso, o padrão de vocês ali. Você me abordou num padrão e tal, não sei o quê, viu que não tem nada e tal. Estabelece-se uma conversa. Estabelece uma conversa, essa conversa não vai ser nessa distância aqui. Tem uma distância um pouco mais próxima. E aí é onde eu quero chegar. Dependendo, não dá nem para fazer o saque da arma. Tá muito perto ali. Sei lá, o cara é maluco. Não é uma pessoa normal, o cara é maluco. E vem uma bordoada. Aí tem parceiro que vai fazer alguma coisa. Uhum. Mas não... Vê se eu tô certo. Não quer dizer que não tem o risco de acontecer. Tem. Tem o risco. Sempre tem. Entendi. A gente... O aplicável mesmo seria evitar se colocar nessa posição de risco. Uhum. Foi o que aconteceu comigo em Matinhos. Entendi. Né? Eu... Que foi nessa que você estava agora? Não aí? Foi autoconfiança minha. Foi Sim. na última que eu estava. Foi confiança na pessoa. Né? Pelo que eu julguei dela, eu confiei nela. E daí acabei sendo machucada. Né? Então hoje eu já tenho outro tipo de procedimento, já de forma diferente. Tem 90 diferente. Anos, tem 12, fica Sim. longe. Sim, e o que, que vai fazendo a gente perder um pouquinho desse cuidado? A rotina. Sim. E volta e meia a gente é chamado em, pessoal, não vamos cair na rotina, vamos prestar atenção, vamos ficar atento. Paraná é diferente do Rio, Paraná é diferente de São Paulo. Porém, né, a minha casa 2 anos atrás foi assaltada, né, e eram pessoas de São Paulo. Era outra pergunta que eu ia fazer também. Tem um monte de coisa. Então, no Paraná não tem bandido? Tem. Tem. Só que a gente tem um fluxo, né? Santa Catarina, passa muita gente. Então, a gente não tem crimes como tem no Rio de Janeiro, por exemplo. Porque a polícia é diferente, a cultura é diferente, as pessoas são diferentes, isso em todo que é lugar, né? Mas tem que ter esse cuidado. Tem que cuidar muito com isso. Com a questão do pré-julgamento, da rotina... que você acaba, você vai lá atender uma situação de perturbação de sossego, às vezes até no mesmo lugar, no dia, lá na noite, você vai duas vezes, daí passa 2 dias, você tá de serviço de novo, você vai lá de novo. Ah, que porra. Aham, é o mesmo lugar, acontece bastante, principalmente no litoral, né? Ah, sim, sim. Acontece bastante, e daí você vai, é aquela casa de novo, é aquele cara de novo, às vezes não é. Sabe, às vezes é uma pessoa diferente, a pessoa tá num dia diferente, então tem que cuidar com isso, tem que ter... E isso eu acho legal não na mulher. Eu não sei o porquê, mas eu acho que as mulheres são um pouquinho mais... Falam neuróticas, não é neuróticas, mas a gente... Tem esse negócio acho que, de proteção, de mãe, de não confiar em tudo, sabe? De ter um pouquinho mais de olhar muito, de desconfiar muito. O homem já tem mais autoconfiança.
em si mesmo. Explique mais sobre isso aí. Eu acho, assim, sabe? Eu acabei de me achar mulher nesse momento. No trabalho, assim, no meio, eles confiam muito na habilidade que eles têm com a arma, na habilidade que eles têm de treinamento e tal, e relaxam um pouco mais. Daí a mulher, como já é cobrada um pouquinho mais de, não, eu preciso treinar mais, eu preciso ficar melhor, eu preciso estar no mesmo nível, então você acaba sendo um pouquinho mais vigilante nesse sentido, assim. Tem uma fugiu a palavra, não é um preconceito, não, tem uma preservação melhor. Isso, é um instinto, podemos dizer assim, um instinto, assim, de, não sei se é coisa de mãe, né? Eu acho que é coisa de mulher mesmo, viu? Acho que é coisa de mulher, porque tem muita mulher que tem e não é mãe. Apesar de ser mulher, que pode vir a ser mãe, enfim, salva algumas situações. É, tem alguns especialistas aí em várias coisas que falam que nós conseguimos ter uma dimensão de várias coisas ao mesmo tempo. Coisa que o homem não consegue. Ele é mais focado. Exato, né? Então, num ambiente onde, por exemplo, uma perturbação, várias gente falando e coisas, você consegue ter uma visão mais... Opa, teve uma situação na praia também, que assim, lá... É bagunça geral. Eu adoro ir pra lá porque você tem volta assim cheia de experiências, né? Emocionante. Isso. E a gente tava num ambiente ali, de uma situação, e a mulher saiu lá do nada com um facão na mão. Tipo, a gente tava centrado ali, conversando com os caras que estavam envolvidos, e daí eu consegui ter essa percepção de ver que a mulher... Tava vindo com o facão, que às vezes os meninos estavam ali fazendo BO e tal, não prestaram atenção. Teve uma outra situação também que eu tava passando um tempo na Rotan, e numa abordagem, e eu consegui perceber que tinha uma pessoa dentro de um... eu não sei como é que fala, quando tá construindo, assim, ainda uma tava... Semi-pronto, não tava pronto, né? E eu vi uma luz... Né, que tinha uma pessoa que estava filmando a nossa abordagem ali. Eita! E eu percebi por ter essa percepção mesmo, por você prestar mais atenção em várias coisas ao mesmo tempo. Eu acho que é mais coisa de mulher isso. E a gente acaba contribuindo nesse sentido. Com certeza. Né? Os homens valorizem. Pô, mas eu fico olhando quando tem algum tipo de evento, sei lá, muito... Né, apesar de eu não gostar, igual você é apaixonado em futebol, eu já fui hoje, eu tenho aversão total. Capaz! Te juro, aversão total por tudo que o futebol, na minha leitura, se tornou. Ah, entendo. Por isso. Aí, e pego também o que não sei se sim ou se não. Então, para quem estiver vendo aqui, saiba fazer as distinções ali. Eu acho, sim, que tem a ver com a torcida? Tem. A ver com a torcida. Eu falo das brigas, das confusões e tudo mais. Mas eu posso comprar o uniforme da torcida, falsificado ou não, enfim, tudo mais ali. E acaba a torcida levando os louros negativos da confusão armada lá, pelos, né, bandidos de fato. Mas eu vejo assim, eu não consigo. Tá num evento, vou no show da pedreira. Tu acha que eu quero estar lá no meio da parada? Nem fudendo. Ah, vou comprar camarote? Não. Comprar backstage até vai. Paga mais caro, mas você tá mais tranquilo e tudo mais. Do resto, camarote não. Fico na pista. Onde? Lá perto do portão já. Se der merda, eu sou o primeiro a correr. Entendeu? Ficar no meio da confusão, tu esquece. Não há jeito disso acontecer. Igual teve uma passagem, eu fui pro Rio, sei lá, 2013, alguma coisa assim. Passa a virada de ano. E teve uma confusão com uma pessoa... Estava comigo lá e que queria ir pro Réveillon. Falei, você não faz ideia do que é Réveillon. Eu não vou. Porque aí sozinho tu vai. Eu não vou. Ah, mas é bem bacana, cara. Relacionamentos, né? Um quer, outro não quer, e eu com argumento, outra pessoa turrona. Não, a gente compra os ingressos, os bilhetes, né? O metrô, porque assim funciona. A gente deixa aqui. Se na hora der aquele tesão, vão, pelo menos já tá comprado. Nem a pau, não rolou. A gente voltou com os bilhetes, que tipo cartão, igual daqui, da Urbis lá. Voltamos para cá guardado. E todos os argumentos que eu usei, meus amigos de infância usaram também, não foi suficiente. Foi com uma tromba desse tamanho. Cara, para mim, é perigo iminente de dar merda. Muito grande. E como você muito bem colocou, o homem é mais focado. Por mais que eu esteja olhando aqui, a poluição visual para mim é enorme.
Eu não consigo ver. Agora, se tiver só nós aqui, aqui, dois, três, cinco pessoas aqui, é de boa. Se botar mais de 10, eu já me perco. Eu já não sei mais nada. Quando eu ia em barzinho, balada, eu ficava olhando as pessoas e tal, ainda mais solteiro. Fica a dica pra vocês aqui, ô cabeção. Vão sair? Beleza, não vai achar a garota que tá acompanhada pra você arrumar merda. Não é não? Porra. Ah, achei uma menina, mas é feinha, tá sozinha. Tu tem duas opções, ou chega nela, ou não chega. Achou que é feinha? Não chega. Simples. Ah, mas achou que é bonitinha, tá acompanhada. Não chega também. É uma premissa, pra não dar merda. Eu chegava sempre antes. Vai abrir um negócio. Abre que horas? 10 horas. Eu tô lá 9h30. Eu era o primeiro, pegava o melhor lugar. Estratégia, por onde é que eu vou ver? Vai entrar por onde? Vai sair por onde? É por aqui? É, beleza. Agora onde que eu vou caçar? É aqui? É, beleza. Via todo mundo chegando. Depois estava a casa lotada. Agora é a hora de eu entrar em ação, porque eu já sei como é que tá. Era assim que eu fazia. E o que você disse, quando saía com a minha prima, é psicóloga também, charada, sua filha, Anne. Anne? É. A gente ficava muito observando as baladas, né? As galerinhas da balada e tudo mais. E é justamente assim. Você precisa ter essa percepção e é uma das vantagens que as mulheres têm. Conta-se sexto sentido? Sim. Homem não tem. Eu não sei o que acontece com a gente, que é força bruta mesmo. Acabou, então acho que resolve tudo na porrada e não resolve. E pode piorar a situação. Deixa eu te fazer aqui um questionamento. Porque eu falei disso, e isso foi uma curiosidade que eu fiz até com alguns policiais aí, inclusive não só Paraná, mas fora. Ali, como que é justamente isso aqui? Uma pessoa, uma mulher bonita, você, vou usar você de exemplo ali mesmo, que fica fácil o entendimento. Uma mulher bonita, mulher, pronto, mulher. Não estou falando de outras coisas não, mulher mesmo. Beleza. Você vai sair, suas amigas ali dentro. Você está solteira, eu vou sair. Bacana. Você não traz tatuado na testa. Polícia militar. Até porque se trouxesse, ninguém chegava. Ficava longe. Aí chega o rapaz, chega, começa a trocar ideia, beleza e tal. Dado o momento, ou você vai falar, ou ele vai perguntar, se você falar na hora, ou vai falar, mas vai falar que você é policial. Supondo que você, neste momento aqui, alguém chega e tal, e fala assim, com que você trabalha? Ah, eu sou policial militar. Muda pro camarada essa chegada? Você acha que muda? Você percebe isso? Como eu te falei, eu fiquei muito tempo dentro de um casamento, né? Sim. Então eu não tive muitas experiências assim. Sim. E a gente acaba estando em ambientes, em lugares, com as pessoas do mesmo tipo de trabalho que a gente. Sim. Então dentro da corporação não tem, né, essa diferenciação assim. Sim. Tanto que eu estava em namoro com outro polícia, né? Sim. Então, mas eu costumo comentar com as amigas assim, que infelizmente as mulheres têm uma admiração, porque realmente, até tem especialistas em relacionamento, tem um que eu sigo no Instagram, que ele fala que o que a mulher busca é segurança. É uma busca instintiva da mulher. Perfeito. Buscar segurança e proteção. Sim. Então, é óbvio que a mulher vai ter uma propensão a gostar de polícia. Sim. Né? O cara de farda, ou até mesmo outros ambientes de segurança, né? Sim. Até os meninos lá da motinho, lá, eles têm a mulherada tem um pouquinho mais de propensão a gostar. Sim. Porque eles instituem segurança. Sim. Já o homem, ele tem uma dificuldade em aceitar isso, assim. Eu realmente não sei se é porque pensa, não, ela anda armada, né? Mas eu não tive nenhum tipo de relacionamento fora do ambiente que eu trabalho. Entendi. Até porque a gente tem questão de escalas, parceiros, né, treinamentos, e digamos aí que 80% hoje da corporação é formada por homens. Então você está num ambiente muito masculino, uhum. E daí pro civil, para ele ter um relacionamento com você, ele vai ter que ser uma mente bem aberta, uma pessoa bem... Se tiver um tantinho assim de machismo, já tem problema. Sim. Já tem problema. Já teve situações que eu falei assim, então, eu trabalho a noite toda, pego das 7 às 7 da manhã, meu parceiro é fulano. E como é que é esse parceiro?
já tem essa dificuldade. E eu vejo que as meninas, né, as mulheres também, os policiais também sofrem um pouquinho com isso. Sim. Se eles, elas não tiverem conhecimento, não saber quem você é, que tipo de postura você tem, é difícil para a pessoa também, né? Tem que ter realmente uma maturidade emocional, coisa que hoje em dia quase ninguém tem mais. Não. Quase ninguém tem mais. Não. É, até estava vendo mesmo uma palestra essa semana, um rapaz, um menino lá, o psicanalista, ele fala assim, que a cada relacionamento que você sai, você fica mais inamorável ainda. Porque você sai, de cada um você sai com uma ferida, com uma marca, com uma cicatriz. Isso vai se tornando um pouquinho mais difícil de você ou aceitar o defeito do outro, ou de você acreditar, né? Então, essa questão que você falou, pras FEM, geralmente as meninas se relacionam dentro da corporação, com outros policiais, né? Ou já são casadas com policiais. Agora, os meninos têm mais abertura porque as mulheres gostam, admiram e aceitam. Agora a gente tem uma dificuldade aí. Eu fiquei pensando nisso logo assim que eu comecei a planejar, vou falar com a polícia. Tá, mas bom, no meio da polícia também tem as meninas. Legal. E para o que eu planejei, era uma das perguntas para eu entender como é que funciona. Porque eu, me colocando no lugar, chego aqui, pô, legal, mesmo cenário, mesma persona que eu criei ali, pô, bonita, vou chegar. Bom, cheguei, tá trocando ideia, normal, vai conversar, acabou. Aí eu perguntaria, você trabalha com o quê? Será, em que momento? Mas perguntaria ali. É, sou policial. Sou funcionária pública. É, mas eu sou idiota, né? Daí você começa, tipo, e eu adoro, tipo, meio que achar, né? Falou funcionária pública, bacana. Aí você continua na conversa, aí eu mudo uma chave minha, que é análise. Vamos analisar isso aqui. E começo a ficar é policial. Aí eu já fico assim, porra, não tem nada a ver, de boa, mas você fica, né? Porra, vai fazer o quê? Como é que é? E aí abre uma outra chave. Cara, eu quero instigar isso aqui, pra ver o que vai acontecer nessa situação. E aí eu tenho vários amigos que falariam assim, cara, nem a pau. Você é maluco. Porra, um monte. Você é maluco. Mas, salvo engano, uns 20 dias, eu escutei assim, 20? É. Advogado, policial, traficante. Então, são situações que você não se envolve. Você fica longe. Eu olhei e fiquei pensando, falei, cara, até que faz sentido. Até que faz sentido ali. E você, com muita exatidão, ali você falou algo que é certo. Relacionamentos, hoje, eles... Eles não, né? Os seres humanos, porque no relacionamento ele não existe. Ele existe quando o ser humano existe. Então, os seres humanos, nós estamos complicando cada vez mais. A gente está caminhando para não ter mais casamento, não ter mais filho, não ter mais nada. É isso. Está cada vez mais difícil. Entra-se algumas situações no meio, tipo algumas leis e tal, que coloca isso mais ainda para repelir essa situação. E ninguém dá mais aquele tempo ao tempo. Por exemplo, pô, sei lá, você com a pessoa que você se relaciona teve uma encrenca. É muito mais fácil você pegar a pessoa, jogar fora e pegar outra. Do que você batalhar por aquilo ali. Trabalhar aquilo ali. Pô, são duas pessoas diferentes, nunca vai dar certo 100%. Exatamente. Nunca vai dar certo. Já começa por educação, que você teve uma, a pessoa teve outra, e ali vocês vão ter que ter um meio termo para a prole poder ter, então, o conjunto de vocês dois ali, evoluindo. Isso não existe mais. É muito rápido as situações que rolam. E eu fico vendo assim, cara, ela falou certo. Você sai ferido, cada relacionamento é uma ferida nova que tem. Hoje, meu depoimento é assim, eu tenho aversão a mulheres. Total. Total. Eu tá conversando contigo aqui porque veio lá de trás. Porque eu vou insistir aqui para ver o que vai acontecer. E fico grato de você ter aceitado. Mas se fosse hoje, para eu iniciar uma conversa com mulher hoje, desde fevereiro, eu tô praticamente no celibato. Desde fevereiro, não quero. Mas fique longe de mim. Porque é só problema. Visão de homem. Uhum. Claro, daí tem a visão da mulher e tal, papá.
Mas no meu caso, só problema, não quero. Deixa eu ficar aqui no meu videogame, deixa eu ficar no meu podcast, tá de boa, tô suave, porque, cara, é só confusão. Você me fez lembrar, eu conversando com os meninos da minha equipe da viatura, daí eu falando, né, não, porque a gente acaba compartilhando, daí eu falando, não, porque ele agiu assim, e daí falou isso, daí o cabo olhou pra mim e falou assim, ele só quer paz. Deixa ele na caixa do nada. Daí eu, daí ele só quer paz, deixa ele em paz. Eu, então tá bom, então. Falei, então tá, então, né? Falei, que bom, né, que eu tenho vocês pra me orientar aí. Ajudou porque, em porra nenhuma, mas tá bom. É, esse psicanalista que eu sigo, ele fala sobre isso, assim. Ele fala que quanto mais a gente conseguir conhecer a cabeça do outro, né? Principalmente as mulheres conhecer a dos homens, e o dos homens conhecer a das mulheres e tentar ser um pouquinho mais flexível. Até tem uma frase que agora eu não lembro, mas fala que nós somos a lua e o homem é o sol. Perfeito. O sol nunca sai do lugar, agora a lua tem fases, né? E mulher é isso mesmo, cheia de fases, até a gente sofre com as nossas fases, né? Como você perguntou aí, ah, você tá? Porque senão vamos adiantar. Até a gente sofre com as nossas fases. Imagina se não, claro. Né? E tem gente que não acredita, tem um monte de gente que não, mas eu sou muito flexível em várias coisas, leio sobre várias coisas, né? Eu falo, eu sou geminiana ainda por cima. Não. Então, eu tenho muito mais fases ainda, né? Sim. São mais difíceis de entender ainda. Mas eu tô sempre aberta a mostrar, né? A dialogar, a conversar, a tentar entender. Mas como você falou, nem sempre o outro tá disposto a isso. Que é a coisa pronta. Ah, não, tá muito difícil fazer o bolo, é melhor ir na pane e comprar pronto. Eu sou a favor dessa parte aí, viu? E daí hoje a internet virou um cardápio. Vixe, esse é polêmico. Então, eu costumo falar pras meninas assim, ah, mas ai, fulano é vagabundo. Eu falo, mas e as meninas? Respeitar a coleguinha. Respeitar pelo menos a amiguinha do lado, né? Não tem. Não. Não tem. E aqueles valores lá, eu acho que como a gente tem idade parecida, né? Sim. São valores que se perdeu um pouquinho, né? Eu não digo assim, não tô falando em família margarina, tradicional, não. Quem tem, que bom, né? Mas os valores lá, o primordial. Sim. Lá, que é... Água. Que é respeito... Não, obrigado, eu tô no café aqui ainda. Que é o respeito, é o simples. Esses dias mesmo eu falei para um amigo, né? Eu só quero o simples. Uma família simples, vivendo. O menos é mais. Isso. É valorizar as coisinhas lá, como eu te falei, dentro de um café, saber esse momento. Sim. A volta no parque, o simples. Sim, mas é isso mesmo. E é na simplicidade que está, de fato, a riqueza. Isso. É na simplicidade. Não é nas paradas de luxo, claro, é bacana. Deve ser, né? Porque não tem nada de luxo, assim, mas pelo menos olhando, pô, eu ia falar, quem não? Mentira. Eu já tive oportunidade de estar com um Lamborghini na minha frente, ou uns carros violentos, e eu nem chegar perto. E aí me perguntaram por quê. Pobre. É assim. Tem um baita de um carrão, como eu falei, Lamborghini. Existe o carrão ali. É no teu amigo. Uma galera foi lá, tá olhando o carro. Você, pobre, se mantenha longe. Porque na hora que você chegar perto... Você vai quebrar alguma coisa. A merda vai cair tudo. Vai. Aí você vai ter que pagar aquela parada ali, você não vai ter condição. Então, tipo, se contente em ver, tipo, pelo menos 3 metros de distância. Porque se der a merda com alguém, não é contigo. Entendeu? E aí eu fico nessa dali, cara, eu já me contento em ver. Eu tinha uma... Era locado, sim, mas eu tinha um estúdio que ficava na minha casa também, que eu chamava de Mansão Recon. E lá eu tive a oportunidade de fazer eventos com podcast, várias pessoas, e ter esses, sei lá, nave espacial lá. Todo mundo lá, sei lá, teve um evento que passaram 1.500 pessoas dentro da minha casa. Uma coisa insana. Pô, eu não conhecia ninguém ali dentro. E os carros lá dentro, todo mundo tirando foto e tal, e de longe, literalmente de longe. Cara, você não fez foto com o carro? Não, por conta disso aqui. Imagina.
eu já me contentei com aquilo, porque eu acho que, de fato, a simplicidade é melhor, cara. Muito mais gostoso. Você não precisa. Aqui. Musiquinha tranquila. De boa. Moda de viola, de boa. É a minha preferência? Não. Não. Eu gosto de um eletrônico, gosto de rock pra caramba. Uhum. Gosto de um sertanejo, mais ou menos. Gosto de forró, legal. Depende do momento. Mas é na simplicidade mesmo assim. Mesmo assim, tem gente que fica acelerando pra nada. Eu não chego em lugar nenhum. Mas voltando ali, porque isso é polêmico de fato, e fica assim, ó. Ontem tive um episódio com um bombeiro, e aí até zoei, falei, cara, tem uma parada que vocês fazem, a instituição faz, que acontece no carnaval, geralmente no final do carnaval. Cara, é chato demais, é muito triste, muito triste. A linha. Hã? A linha. Que uma filha da putagem aquilo ali, tá ligado? É uma sacanagem. Pô, tá lá os caras com as suas namoradas, as esposas, enfim, tudo mais. Pô, os caras já não tem mais aquele shapezinho, tal. Já tá manguaçado, tá curtindo e tal. De repente, vem a tropa de deuses gregos correndo. Ei, ei. Como é que você vai competir com isso? Você tá falando dos bombeiros lá? Dos bombeiros, né? Pô, é sacanagem. Isso é sacanagem, não vira. Aí ele riu, não, mas é uma tradição. Eu falei, não, acaba com a tradição, irmão. É sacanagem isso aí. Não tem jeito. E cai naquilo que você comentou. Isso aqui, né, tô apontando pra cá, os equipamentos, redes sociais e tal, virou realmente prateleira. Perdeu-se princípios, valores, não tem mais nada. É tipo... entrar lá no arrasta pro lado, pra esquerda, pra direita, sei lá, aquele que arrasta. Ah, deu, mete ali, toque e tal, vambora, não tem nem conversa. Exatamente. É tipo boneco inflável. Uhum. Só que como se tivesse uma temperatura, né? Objetização. Como é que é fala? Qual que é a palavra? Objetivação? Não. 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 Eu não sei, mas eu acho tornar que tornar o ser humano o outro objeto. Objeto, é. Só que as pessoas se permitem a isso. Exato. As pessoas se permitem. Sim. Entende? Eu tava lendo um trechinho do Pequeno Príncipe. Top. Né? Onde a raposa fala assim, que ela não passa, não é, não deixa de ser igual a outras mil raposas. Que tem muitas iguais a ela. O que faz ela ter um valor diferenciado é aquela troca. É o cativar, né? Sim. É o porque no livro ali, o Pequeno Príncipe tá decepcionado que a rosa dele falava que ela era única. Sim. E ele foi num lugar que ele viu milhares iguais. Daí a raposa tá tentando explicar para ele que ela é única. E nós... Então, eu tô lendo um livro agora, eu não vou lembrar o nome. Eu até tenho no celular, eu postei no Instagram esses dias atrás, quando eu comprei... E que ele fala, as pessoas não são substituíveis. E eu conversando com uma pessoa, ele me disse assim, ah, mulher vai, outra vem. Eu falei, poxa, que visão legal. Top. Você acha que as pessoas são assim, descartáveis, substituíveis. Mas elas não são. Vou te mostrar, falei pra ele. O tempo vai te mostrar que as pessoas não são substituíveis. Que aquela pessoa, só aquela pessoa agia dessa forma. Que só aquela pessoa tinha aquele jeito de falar com você. Sim. E a gente, né, no tempo que a gente tem de vida, a gente sempre vai lembrar de alguém por algum detalhe. Sim. Não porque ela, pelo que ela tinha, não pelo aquilo que ela podia comprar, mas por quem ela era. Sim. Né, pelo aquilo que ela foi naquele momento na tua vida. E infelizmente as pessoas se esqueceram disso. Perderam esse tem amigos que falam, ah, não existe amizade entre homem e mulher, porque não sei o quê, é tudo visão. É tudo a forma que você vê a situação. Sim. Né? E é triste, mas essa realidade é a gente que tá construindo, tá fazendo. Você tem que correr, você tem que nadar contra a maré. Você tem que nadar. Esse psicanalista, ele fala assim, que a maioria das mulheres deveria fazer como que ele fala? São os quatro pilares, né? Então ele fala,
para primeiro não iniciar um relacionamento por mensagens, por sem o contato visual. Boa. Sabe, sem ter o primeiro contato ali pessoalmente. Que ele isso fala eu que acho importante. Ele fala que a fraqueza da mulher tá no ouvir. Que a gente é convencida pelas palavras. E eu concordo com ele. Eu concordo com ele. Por isso a gente fica em desvantagem quando você começa a conhecer alguém por mensagem. A pessoa é quem ela quiser, através de mensagens. Sim, sim, entendeu? Sim, sim. E os homens acabam adquirindo essa habilidade, porque desde sempre o homem é o caçador. Então ele vai aprender a caçar. Então ele sabe o que falar. Agora, se eu estiver aqui, olho no olho com você, eu vou saber se o que você está me dizendo é verdade ou não. Entre aspas, né? E daí ele fala para não ter o contato físico, assim, de imediato. Para realmente você conhecer a essência da outra pessoa, primeiro. Ter essa troca, esse contato. Quando ele você fala contato que... fixo, físico, você está falando de sexo. E também. Entendi. Né? Mas ele fala para não ter nenhum tipo de contato físico. De inicial, assim. De primeira vez, entendeu? Para realmente o outro buscar conhecer o interior. Aquilo que a pessoa é. E eu acho, assim, bem interessante essa visão dele, porque isso é descartado hoje em dia. Mas o nome disso é conquista. Isso! Lembra lá no tempo da nossa avó que tinha que ter o cortejo? É cortejo? Sim, cortejo, é. Que tinha, que ficava sempre alguém da família junto, já para evitar o contato físico. Eu passei por isso. Entende? E vou te falar que é maneiro. E ele fala que isso tá hoje, é ultrapassado. Isso que é absurdo. Sim. Mas se a gente não trouxer isso de volta, não tem mais esperança. Não tem. Não tem. Isso daí eu vou te falar. Eu tenho, claro, você também tem, um monte de amigos. E desses, do meu ciclo de amigos, poucos tiveram isso que você está falando e que eu estou dizendo também. De sentar na sala, de conhecer os pais na casa. Cara, para um homem, isso é desesperador pra cacete. Não interessa se tu tem 60 anos, se tu tem 18. O desespero é igual. Mesmo desespero. Porque é constrangedor, porque vamos supor que fosse eu e tu. A gente já tem um relacionamento e tô indo na tua casa. Aqui é tua casa. E aí, a gente se conhece, tá sentado um lado do outro. Mas os teus pais eu não conheço. E já vem aquilo, o que, que vão pensar de mim? Eu tenho que chegar, tenho que impressionar. Impressionar como? Claro que já te perguntei trocentas coisas sobre eles, que é para poder jogar o xadrez da melhor forma possível. Chega na hora, tudo aquilo que eu perguntei não serve. Porque o pai tem o dom de fazer a merda acontecer. A mãe já é de boa. Porque geralmente a mulher vai converter com a mãe uma melhor conectividade para isso. Então já explica para a mãe, tá, beleza, o pai não, o pai tá lá esperando. Eu hoje, como pai de um menino, tem 2 anos, eu fico assim, cara, eu tenho tempo pra cacete para pensar, orquestrar um monte de merda que eu vou fazer o rapaz passar. E esperamos que ele passe. Claro. Que a sua filha seja criada de uma forma que ela se autovalorize a ponto de colocar essa dificuldade. Sim. Porque eu correr 42 quilômetros, nossa, é difícil pra caramba. Mas se eu conseguir correr, que legal, que vitória. Agora eu correr 5, todo mundo corre. É assim. Entendeu? Sim. Então é nessa questão que ele fala que é importante a gente colocar. Daí ele fala assim, ah, mas você não tem mais a família, hoje já tá... perdido esse hábito. Porém, você pode colocar sim, tem coisas que é inegociável. Total. Né? Tem princípios que é inegociável. Então ele fala assim, dificilmente um cara vai passar de 3 encontros se ele não tiver o contato físico, mas se ele passar, esse é o cara. Cara, eu não digo 3. Eu sou muito assim. Eu já tive relacionamentos contrário ao que a gente está conversando, já. Foi bom? Não. Não, isso não é um... Não é uma regra. Não é uma regra. Nada é definitivo. Sim. Só a morte, né? É, sim, sim. É a única certeza que tu tem. É. Nada é definitivo. Porém, se a gente não começar um pouquinho... Colocar esse tipo de valorização, a gente não vai mais ter futuro. Não tem. Sabe? Não tem. Porque tá muito exposto. Tá tudo muito fácil. Mas eu vou te falar assim, ó, é difícil. Eu sou aquele... Pô, vou tirar aqui na internet dessa forma, é foda, né?
mas vou tirar a minha carapaça. Eu sou aquele famoso último romântico. Eu sou retardado que compra flores. Eu sou retardado, chamar pra jantar é o mínimo. Vai comprar flores, vai pegar, vai, nossa, tipo, capacho. Eu sou esse idiota. Beleza. Tento não ser. Que é difícil quando tu é. Tento não ser. Mas ao mesmo tempo, e também sou aquele retardado que gosta da sofrência. Tipo, gosta do desafio, melhor dizendo, do desafio. Por que me disse não? Calma lá. Eu não sou do... Não é que eu vou forçar alguma situação, mas eu vou na conquista. Uhum. É um desafio. Tá dizendo não por quê? Tá dando todas as condições e tá no joguinho? Então, vamos jogar o jogo. Vamos ver qual é. E aí eu vou. Vou. Minha segunda... Eu sou tipo Fábio Júnior, pobre. Um monte de ex-mulher, mas beleza. Eu tava separando aqui só para fazer um adendo. Eu tava separando, você falou de um psicanalista. Tava tentando lembrar o nome dele, achei aqui no Instagram. Para quem não sabe, não sei se a Ali sabe... É Lucas Scudelli. Ele mesmo. Top pra caralho, eu sou fã desse cara. Eu sou fã dele. Esse cara vai vir na Econ, te mostra a conversa aqui e tal, pra trocar ideia. Eu sou fã dele. Top demais, muito top. Nossa senhora, irado. Enfim, voltando ali. Eu sou muito dessa linha que ele segue. Uhum. Por mais que seja publicitário, famoso porra louca e tudo mais, a essência é uma. Eu tenho valores, tenho princípios, eu não gosto... Vamos lá. O prazer da carne é uma coisa. Falar que não gosta, pô, pode ser retardado. Uhum. Vamos ser idiota. Mas eu gosto desse processo, como a gente estava falando aqui, da conquista. Eu gosto de ver a valorização que a mulher se coloca. Porra, vamos lá. Quem não conhece, já viu aqui, pô, já coloquei. Tem o Instagram aqui para aparecer, né, a tua arroba ali para aparecer. E vou fazer um adendo aqui. Cara, se eu tivesse algum tipo de interesse na sua pessoa, o que que eu iria ver no Instagram ali? Como que ela se porta? Tem que analisar. É o que eu quero para mim? Não, não é. Então, passa. Vulgarização? Não curto. Como é que ela se porta? Como é que ela se veste? Cara, na moral, tem um viés que fala que pode vestir tudo. Pode, pô. Sem dinheiro para comprar? Tem. É colorido, é bonito? É. Mas será que aquele local é propício para você usar esse tipo de roupa? Quem tem que questionar não sou eu. Quem tem que questionar é quem está usando a roupa. Sim. Tem que ter o mínimo. Lógico, vamos lá no Leônidas Bike Café. Vamos. Beleza. Eu vou falar para você com roupa tal? Não. Quando eu ver a roupa que você botou, eu vou olhar e falei, porra, então, eu não vou mais, viu? A sua vontade. Mas você quer isso? Já te deixo lá. Mas eu não vou, porque não conversa com as situações. A dancinha. Dancinha, quando eu falo, né, daquele app lá famoso de dancinha. Enquanto homem, legal. Enquanto homem, com testosterona e tal, bacana, top. Legal. É o que eu procuro pra mim? Não. Vai entrar naquela máxima de prateleira de carne. Exatamente. E isso não é só o lado feminino. Não, eu sei. O masculino também. Sim. Entende? Eu até comentei com uma pessoa, né? Eu falei, há um tempo atrás, quando tava conversando com algumas pessoas, daí, qual foi o que eu avaliei? Eu percebi que aquela pessoa mandava mensagem pra mim no Instagram, mas que ele também curtia muitas fotos de outras meninas. Eita, Laia! Entendeu? Eu falei, não é o que eu quero pra mim. E tudo do mesmo grupo ali. Entendeu? Eu falei, não é o que eu quero pra mim. Pessoas que eu também seguia, sim, mas assim... Falei, não é o que eu quero pra mim. Entendeu? Não vou perder tempo. Porque eu tenho tempo pra perder. É isso. Né? Então, cortei a conversa. E é assim que funciona. Porque foge daquilo que eu acredito. Então, não vou desperdiçar tempo. É igual eu tava pensando aqui, você falando e eu pensando. Né? Eu gosto muito de ler. E algumas vezes você... Vai lá na livraria. E o que te chama a atenção? Para você escolher um livro. Quando não é indicação. É a capa. Né? Você olha a capa, daí você lê sobre o que ele se trata. E daí você compra aquele livro. Então a questão de vestimenta, do jeito que se porta, é a capa. Sim.
Né? Agora, se você vai continuar lendo o livro, daí depende do conteúdo que ele tem. Perfeito. É, eu comprei aquele livro Seja Foda. Eu tenho uma coleção. Nossa, que livro, deve ser top. Desculpa, eu não consegui ler. Você já viu Infoderese? Não. Ah, caralho, bom. Infoderese. Não. Tipo, só que eu não consegui ler o livro. Realmente não... Não bateu. Não, não... Tem livro que eu não consigo parar de ler. Mas sim, aquele livro, todo mundo falando bem. Nossa, a capa dele chama atenção. Não, o conteúdo dele não me agregou. Sim. Não gostei, não consegui ler. Hoje mesmo eu tava limpando uns livros meus lá. E daí eu vi ele, eu falei, nossa, podia tentar novamente dar uma chance pra esse livro, né? Porque eu tô lendo o outro, mas já tô terminando. Daí eu falei, não sei, vou pensar. Cara, tente, é bom. Mas então, é nesse sentido, assim, a aparência chama atenção. Claro, é, você come com os olhos. No primeiro momento. É. Mas como diz no Pequeno Príncipe, o essencial é invisível pros olhos. Tá além. Então, se você vai continuar lendo o livro, depende do que ele tem, de conteúdo que ele tem. E isso tanto pra mulher quanto pra homem. Sim. Que infelizmente tem cara que é lindo. Mas. Não é só QI. Não tô falando de QI. Tô falando de. Não, conteúdo mesmo, isso, valores. Tô princípio. Falando de valores. Tô falando de projeto, né? Pessoa gananciosa, pessoa arrogante, pessoa. Não dá pra conviver. Não. Não vale a pena. Não. Por quê? Porque, não sei, tem pessoas que são muito gananciosas e gostam dos gananciosos e que sejam felizes. Sim, sim. Né? Mas pra mim, eu não levo nada. Não. Não vou levar nada. Então, tu nem sabe se tu vai ser enterrada com a roupa que você gostaria. Exatamente. Ou vai pelada. Não levo sabe. Nada. É pó. Uhum. É só... Até tem um amigo que ele trocou a foto do perfil e colocou uma caveira. Daí eu elogiei, né? Eu falei pra ele, nossa, que legal, eu gostei, porque realmente é isso que todos nós somos. Somos todos iguais. Só sim, aquilo ali que vai sobrar. Né? Só que, infelizmente, tem gente que não pensa assim. Não, não pensa. Tá bom. Então, Beto, tá tudo certo, cara. Tudo certo. É opção só minha. Só que quem eu quero perto? Exato, quem pensa no mesmo sentido. Sim. Quem pensa no mesmo sentido. E eu tenho Instagram? Tenho. Tenho. Só que ele não nivela a minha vida. Né? Eu coloco o que eu quero. É, pô. Cara, assim, eu tenho alguns instas, né? Algumas contas. Uma pancada. Eu trabalho com marketing digital. Uhum. Então eu tenho vários perfis ali, ultrapassa de 80. São muitos. Oxi! É, né? Tá fabuloso. O trabalho do marketing digital, né? Perfil pessoal. Perfil pessoal é aquele que a gente conversa. São dois, né? Uhum. Tem o PRA Imperador e o Imperador CWB. Beleza. O resto dos perfis é tudo trabalho. Tudo trabalho. Uhum. Então tem perfil que a gente chama de conteúdo dark. Que quando bota o cara, é só propagandas e tal, uhum, e gerar dinheiro. Só isso. Mas são mais de 80. E, de fato, Ali, é algo que... Isso aqui não norteia a nossa vida. Eu coloco o que eu quero, meu pessoal. Cara, tem besteira, tem conteúdo legal, tem coisa que não tem conexão. Olha, assim, você é maluco. Aqui, tem uns troços que eu achei engraçado. Se você não achou, achou baixaria, é um problema particular seu. Simplesmente, você... Aliás, eu ia dizer assim, não comente. Não, mas comente. Bote lá, você é um retardado. Beleza. Por quê? Cara, o hate é muito bom. É. Vai gerar comentário. E o momento que você se coloca lá, você tem que estar pronto para esse tipo de coisa. Sim. Né? Porque é público. É público. Ah, eu posso privar? Posso, mas você, de qualquer forma, você tem os amigos, seus seguidores que você aceitou. Então você tem que aceitar isso. Mas eu tava pensando aqui, você falando, que algumas pessoas... Eu li uma frase que fala assim, a comparação é a mãe da tristeza. Sim. E hoje as pessoas olham os perfis lá no Instagram e sofrem às vezes com isso. Se compara muito. Eu mesmo esses dias fiz isso, tava conversando com uma amiga. Tava conversando com um amigo, daí eu mostrei um perfil pra ele. Falei, olha, a fulana, não sei o quê dele. Nossa, você só posta isso? É só isso que ela é? Daí eu olhei pra ele e falei, é, né? Tipo assim, eu tava, sabe, me diminuindo. E eu falei, nossa, essa guria é tão, tão pouco. É só isso. Eu falei, nossa, olha, daí eu lembrei da frase que eu mesma escrevi lá no quadro da minha casa. Pra não
caí no BO lá da comparação. Que nós somos únicos. Não Sim. dá pra esquecer disso, mas a gente esquece. Tem gente que manda fazer o próprio perfil. Tem. Né? Que paga uma pessoa pra colocar aquilo que ela quer, pra deixar bonitinho. Que é uma irreal. É irreal. É irreal. Então, não tem como fugir. Não tem. A gente tá no meio. Tem pessoas que eu conheço que falam assim, não, eu não tenho rede social, eu não gosto, eu não sei o quê. Mas daí foi interessante, que esse menino, ele mandou mensagem pra mim e na época eu tava casada. Daí eu falei assim, você não tem rede social? Você não sabe que eu sou casada? Daí ele falou, não, não tenho, desculpa, eu não sabia. Daí eu falei, se você tivesse, você saberia. Então seria bom você ter... Eu falei pra ele, seria bom você ter um perfil só pra você acompanhar... Ah, não. O fluxo. Eu falei não, pra ele. Não, faz não. Eu falei pra ele, pra você acompanhar o fluxo, pra você não ficar tão fora, né? Na minha visão daquele Sim. momento, eu falei pra você não ficar tão fora do que tá acontecendo. Porque, a gente... Eu sei quando a pessoa separou, pelo jeito que ela começa a postar. Aí. Eu sei como a pessoa tá com alguém, pelo jeito que a pessoa... Hoje eu já tô evitando um pouco, né? Se expor tanto nessa coisa pessoal, assim... Mas a gente acaba, uma frase que você coloca, você fala, aconteceu isso com essa pessoa. Sim. Né? Principalmente os próximos, né? Sim. Os mais distantes não, mas os próximos você acaba sabendo o que tá acontecendo na vida da pessoa por aí. Porque hoje eu tô um pouquinho mais desligada, assim, da rede social e até por isso. Pra ter mais conteúdo, tipo, eu fiquei um tempo fora, né? Sim. Pra tentar... Como que eu posso dizer? Porque quando você tá ali, você acaba sentindo vontade de postar alguma coisa, de ver alguma coisa de alguém. Eu falei, não, eu quero ficar um pouquinho mais na minha caverna. É. Quero focar um pouquinho mais em estudar, em ler, em pensar um pouco mais. Isso aqui é tipo... Você acaba voltando pro meio porque você tá no meio. Quem já teve, não consegue ficar sem. Eu já tive perfil que eu excluí fotos ou que eu arquivei, falando de Insta, né? Depois voltei. Teve o próprio perfil da Econ Podcast, eu consegui excluir todas as conversas. Me deu um surto. Excluí tudo. Cara, contato. Contato. Eu fui um retardado de ter excluído. Em vez de eu salvar na agenda, os WhatsApps e tudo mais, não. Ah, tá aqui. Eu odeio. Na época, eu te mandei assim, pô, pega aí meu link do WhatsApp e botei meu número também ali. E recente fiz a mesma coisa. Cara, eu preciso concentrar tudo num app só. Porque fica esses negócios, cada um... É tanto app, você perde onde é que tá a pessoa. Depois você quer voltar a falar com ela e... Cadê? Você não sabe onde é que tá. E foi o que aconteceu no direct, paguei tudo. Pagou tudo. Tudo. Depois eu fiquei olhando recente, falei, cara, eu tinha um contato desse maluco aqui. Cadê? Procurei. Putz. Excluí. Já era. Tenta procurar como reverter. Passou do tempo. Acabou. Então, assim, quem não tem, igual esse rapaz que você falou, que não tem, fique sem. Fique sem. Se você conseguiu essa proeza de não ter, mantenha ela. É. Porque, olha, é difícil. Eu acho que é bem saudável. Muito. Acaba sendo bem saudável, assim, né? Muito. Você não tem a necessidade de saber da vida do outro, né? Não tem. A gente está na mesma geração, eu e você aqui, e se for lembrar como que a gente executava as coisas antes disso, é só lembrar e fazer que funciona da mesma forma. Eu tenho a sorte, digamos assim, teve um período da adolescência que eu fiquei viciada em fliperama. Eu também. E eu, às vezes eu deixava de ir pra aula pra ir lá eu jogar também. Fliperama. Só que assim, foi aquele período. De repente eu falei, quê? Tô perdendo aula, tô perdendo tempo, não quero mais isso. Parei. O Instagram também teve um momento assim, que daí até puff, explodiu de seguidor e tal, e postando, e comentando, e conversando. Passou. Hoje, quando eu entro no Instagram, já não tem mais o mesmo sentido. Sabe, já não é mais tão... Sim. Já não me acrescenta tanto, já não me sinto tão... Eu olho lá de alguém e falo, nossa, que mentira! Ah, eu sei que isso aqui é mentira! Sim. Daí, perdeu, então, perdeu aquele encanto, né?
E isso, voltando de novo aqui para relacionamento, essa palavra eu acho que é a prepulsora de um relacionamento, que é o encanto. Quebrou o encanto, é a mesma coisa quando a gente fala que quebrou o vaso, não adianta você passar super cola, que não vai rolar, vai ficar aquela cicatriz, é melhor você juntar os caquinhos, deixar quietinho no canto, porque o encanto é o que mantém o relacionamento. Que esse encanto passa por o quê? De tudo que a gente já falou. Valores, princípios, não deixando no sentido negativo da palavra ou da expressão. Mas essa é assim, quando você coloca alguém muito num pedestal. Não. Esse pedestal, ele é seu. Sabe aquele... Quando a gente faz corrida, que você vai lá, tem primeiro, segundo e terceiro lugar? O primeiro lugar é sempre seu. Se você inverter isso, você está lascado. Se você... O segundo lugar, ele também é seu. E o terceiro também é seu. Aquele pódio, não é pedestal, é pódio. Aquele, esses três lugares no pódio, ele tem que ser seu. De acordo com o que a pessoa faça por merecimento, ela no máximo chega no segundo lugar. No máximo. Fora disso, não. Todo mundo, eu sou o primeiro lugar, o segundo e o terceiro. Porque, de acordo com como está a situação hoje, no dia que a gente está conversando aqui, as pessoas querem trepar em cima da sua cabeça. Não, eu sou mais do que você. Inclusive, a gente estava conversando de algo muito parecido, não vou citar aqui, no início, no off aqui, que era o que eu falei para tu. Pô, acorda nisso aqui, ali, tá meio estranho. Se é que você já pegou a visão ali. Cara, é isso. Não dá para ser assim. Porque você se menospreza, se diminui. Antes de eu aposentar na fotografia, você realmente seria um perfil que eu iria atrás para um projeto que eu tinha, que era chamado Ensaio Autoestima. Eu fui fotógrafo durante 28 anos, aposentei nessa parada ali, e eu identifiquei essas situações. Pegar. A galera já entende errado. Conversar, buscar exatamente mulheres que tinham determinados perfis. Perfis desses que eram ou subjugadas, ou estavam no relacionamento, ainda dentro do relacionamento, e o homem, eu acho que em todo relacionamento acontece isso, ele acaba subindo em cima da mulher, botando ela mais para baixo, ou propositalmente, ou inconsciente, mas acaba sendo feito isso, e ela fica com aquela autoestima baixa. E aí eu entrava e comecei a fazer trabalhos, cara, não estou falando meu, não estou vendendo meu trabalho não. Mas era algo assim que mexia demais ou com a mulher já solteira ou com a mulher dentro do relacionamento, e essas fotos recuperavam... De autovalorização. Total, total. E, cara, não era um ensaio de uma, duas horas, não. O ensaio mais demorado foram 14 horas. Oxe! Mas se tu vê as fotos, é do caralho. E assim, conversava contigo, conversava com teu marido. A pior... das situações era namorado. Isso me dava um ódio de conversar, porque marido ainda é alguma coisa. Namorado não é porra nenhuma. Nada, é um título que não existe. Existe noivo e marido. Bom, o namorado é o pior, porque ele se acha proprietário daquela pessoa. É, acontece bastante. Nossa senhora, isso me dá um desespero para poder executar, mas enfim, eu conversava e tal, mostrava, papá. Cara, ensaio com helicóptero, ensaio com um monte de troço diferente. E eu me sentia assim, cansado, pá chuchu. Eu falava pra pessoa, cara, olha, toma durante uma semana só água. Não vai tomar cerveja, que vai fazer diferenciação pra pele, você vai ficar mais tranquila. Enfim, tinha toda uma normativa que eu coloquei no ensaio pra dar um resultado final top. E isso foi massa. Que legal. De acontecer. E aí, assim, eu quero saber como que você consegue, utilizando da polícia, para levar para a comunidade uma aproximação da corporação com a comunidade. Não. Você falou da parte
das crianças. Mas era uma função específica que você exercia. Hoje você está em, sei lá, a escala, que a gente fala. Em escala, como que você consegue fazer isso? Porque é muita abordagem, patrulhamento, é isso? Há possibilidade de fazer isso? Tipo, aproximar da comunidade, fazendo patrulha, atendendo ocorrência? Existe? E como usando que isso acontece? Como princípio o respeito. Tá. A partir do momento em que você lembra que você também é cliente do teu próprio serviço, que pode ser um familiar teu naquela situação, e não só em relação à abordagem, mas né, num atendimento lá de perturbação do sossego, a forma que você vai tratar aquelas pessoas, a forma Sim. que você vai se postar diante daquelas pessoas, traz positivamente a polícia para perto das pessoas. Boa. Quando você mostra que você também é uma pessoa, que você é vulnerável, que você tem fome, que você tem frio, que você... As pessoas conseguem enxergar o ser humano além da roupa, porque eu até falo para minhas amigas que são, ai, polícia, me apresento, falei, é só uma roupa. É um homem como qualquer outro, cheio de defeito, tá, ele tem uma posição, ele tem um armamento, ele tem, é embustido com o poder do Estado, sim, mas enquanto ele tá trabalhando. Quando ele chega em casa, é só uma roupa. Eu falo para elas, eu falo, você pode encontrar segurança, atenção em outra pessoa fora dessa da função de policial. Não se iluda, é só uma roupa. Né? O que importa é o ser humano que está dentro daquela roupa. É o que vai fazer diferença lá no médico, lá no advogado, lá no político. É o que faz a diferença. Sim. Né? Então, como que você pode usar a polícia para também trazer proximidade? Sendo você, sendo de verdade, né? Mostrando que você também tem fraqueza, que você também tem medo em alguma situação, porque as pessoas se iludem. A gente percebe quando a gente chega num lugar fardado para comer. Boa. Sabe? A gente tem, será que eles acham que a gente não come? Sim. Ah, mas tem lugar que vocês não pagam. É escolha do dono. Quem vai arcar com aquela despesa? A gente sempre vai com a intenção de pagar, mas tem pessoas que não cobram porque eles têm admiração. Nossa, eu admiro o que vocês fazem, protegem a gente. Aquilo que você disse, o negócio está pegando lá, o pessoal corre na direção contrária, a gente corre contra. Tem muitas pessoas que me perguntam, nossa, mas você não tem medo? Tem a música do Ira lá que fala que a gente acorda para correr perigo. Sim. Né? Então, Sim. você acordou, eu prefiro então ter medo, mas ter uma arma. Ter medo, mas ser a pessoa que vai para cima. Sim. É perfil. Né? É, esse perfil não tem não. Então, é perfil. Eu sempre fui assim. Quando criança eu era assim, né? Eu tive alguns padrastos e eu tenho mais irmãos e eu entrava na briga para defender os meus irmãos. É perfil. Sim. Eu tenho um amigo que ele também, o irmão mais velho, quem defendia o irmão mais velho era ele, ele era o mais novo. E? Ele é polícia hoje. Eu falo, então, é perfil. E nesse sentido que eu digo assim, ah, quando a gente estava a escolar, né? A patrulha Sim. escolar. Eu admiro o batalhão. E realmente, a gente tem essa proximidade. A gente tem contato com as crianças, com os adolescentes, com os eventos que a escola promove. Então, a gente está ali participando, esportivo e tal. É a escolar que está... Então, a gente acaba tendo mais contato. Agora, quando você não está na escolar, está num batalhão como eu estou hoje, no BP Choque, para você ter essa proximidade, é você ter respeito pelo próximo. É ele saber que você é um ser humano como eles. Né? Não achar que você é além disso, porque a gente não é. Sim. Né? Que é só uma roupa. A gente não é melhor do que ninguém. Ah, mas você prestou concurso. Né? Não é fácil, não é um concurso fácil. Não é. Precisa dedicação, precisa treino, precisa. Precisa manter esse treino, precisa. Mas isso não te faz melhor que ninguém. Só te faz mais esforçado. Tudo, né? Tudo é assim. Quando eu decidi fazer podcast, eu tinha que convidar pessoas. Eu pensei assim, cara, será que vão vir? Será que vão me responder? Nem é vir. Será que vão me responder? E aí foi indo. Quando eu troquei, então, o viés para a polícia, falei assim, cara, polícia e artista global é a mesma coisa. São pessoas.
É simplesmente um cargo ou um posicionamento ou político. Daí, graças a Deus, eu consigo trafegar em todas as áreas. Uhum. Conhecimento um pouco maior, um pouco menor, ou conhecimento zero, mas daí é legal, porque aí, cara, eu sou muito burro nessa área, me ajuda. Vamos lá, aí se sabatino e você vai me dando informações. Para um próximo, eu já não estou burro. Uhum. Eu tenho alguma situação, eu vou pesquisar alguma coisa e tal, legal. E, de fato, isso que você fala da roupa, é só uma roupa. Ontem foi até dito no episódio, feitiço. É só um feitiço. Tem nada demais. Ah, a gente tem umas habilidades? Tem. Mas para a profissão? Sim. Acabou. Mais nada. Cara, se tiver que correr, tu corre. Hã? Se tiver que correr, tu corre. Corre, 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 corre. Corre. Pega esses asas de... Não pega, né? Não, não dá pra pegar. Né? Como é que vai pegar? Vai ter que pegar a viatura. Cara, eu vejo alguns vídeos, é complicado, né? Teve uma situação na praia que a gente... duas vezes, a mesma moto fugiu da gente. A gente não conseguiu acompanhar, porque moto é um pouquinho mais complicada. Ela, sim, entra em lugares que a viatura não entra. Sim. E daí, numa terceira vez que a gente pediu apoio, a Rocan tava de serviço. Ah, que bom. Daí a Rocan pegou. Sim, né? Maravilha. Pronto, né? Sim. Então tem coisas que é pra nós, tem coisas, sim, que não. Por, sim, exemplo, eu amo futebol, mas eu não tenho habilidade pra estar na seleção brasileira. Sim. Admiro quem tem, né? Ah, legal. Ela treina, eu treino também. Mas ela tem o talento, ela tem o chamado pra aquilo. Tem um brilho ali. Tem. Amém. Que bom que tem quem faça. Sim. Mas não deixa de ser um ser humano que passa pelas mesmas crises lá da TPM, que passa pelos mesmos problemas que todo mundo passa, que tem lá... Meu filho já perguntou pra mim algumas vezes... Aí. Meu filho estuda física, ama muito física, essas coisas, né? Ô, louco, não. Isso. Dá de sacanagem, sério? E eu sou muito mais pra área de humanas, gosto mais de coisas assim, né? E ele falou pra mim sobre Deus, perguntou pra mim como que eu podia acreditar em algo que eu não vejo, né? Porque ele tem um pezinho lá no ateísmo, digamos assim. Sim. Né? Apesar de ter crescido na igreja. Falei, filho, experiência pessoal. Você vai ter, espera. Não tem outro segredo, entendeu? Então, eu só posso falar daquilo que eu vivo, daquilo que eu experimentei. Sim. E por isso eu acredito em Deus. Porque eu já tive as minhas experiências pessoais. Né? Como tem pessoas que não acreditam em outras coisas, em milagres... já conversei com pessoas que falam que não acreditam em dons espirituais. Eu acredito. Sim. É meu, é pessoal. Tive experiências pessoais com isso. Então, quem não acredita, que bom. É tua opinião e eu respeito isso. Né? Então, a questão de ser, não ser, somos todos iguais. Sim. Claro, temos que ter mais dinheiro, que vivem melhor. Ótimo. Porque brasileiro tem, por exemplo, idolatra um pouquinho americano, né? Ah, mas vou te falar a real, não é que eu idolatre, não. Do americano... Eu não posso falar, não conheço nenhum. Não, eu conheço. Eu não conheço. Eu conheço. E eu já ouvi pessoas falarem sobre a cultura, sobre a forma de ver, sobre a forma de viver, que é diferente, que é legal. Sim. Mas eu não concordo com... O tudo de lá é melhor. Eu não conheço pra falar que tudo... Entendeu? Mas, sim, tem muita gente que... Não, mas isso daí veio lá dos Estados Unidos. Ah, que legal. Entendeu? Nossa, se é de lá, então eu quero. Eu quero. É nesse sentido que eu tô dizendo, sabe? Entendi. Porque a gente também tem muita coisa boa. Tem. Tem. Quer ver uma coisa que não presta? Isso aqui. Isso aqui. Vem de lá. Legal. Se fosse bom, não tinha uma mordida na fruta. Já vem usada. Entendeu? Mas tem muita coisa lá que eu acho legal. Sim. Muita coisa que eu acho legal, que inclusive podia ser um Ctrl V e Ctrl C e Ctrl V pra cá. Podia ser. Inclusive na área que você atua, podia ser. Podia ser. Lindo. Sim. Maravilhoso. Agora, eu acho também, tudo achismo, né? Porque você pode concordar comigo aqui, mas como você tá na frente ali, você fala, pô, Maurício, isso é legal, na ideologia, mas na prática não iria funcionar por conta disso. Pelo menos pra gente aqui, por hora.
não iria funcionar. Pode ser que não iria funcionar. Mas eu vejo assim, ó. Me corrija se eu estiver errado. Isso não perguntei para ninguém. Primeira vez que eu vou falar sobre isso. Eu, da mínima leitura que eu faço aqui da cidade que hoje eu vivo, Curitiba, está no caminho, e não é longo prazo, para chegar a ser um Rio de Janeiro. Complicado, sim, mas tem esse caminho. E eu vejo esse... igual os desbravadores lá que saíam abrindo os matos e tal, é isso que eu estou vendo acontecer aqui. Em tudo quanto é escala de poderes e tudo mais e tal. Os movimentos sendo feitos, não estou falando só do que está na rua acontecendo, não. Você tem uma visão parecida? Não, você... Lembro mais uma vez, você está na atuando, eu não. Estou por trás só vendo. Então, em partes eu concordo, né? Eu não vejo assim tão eminente, tão próximo. É, isso. Mas é possível por quê? Porque o poder da polícia está sendo tirado cada dia mais. Sabe, eu não concordo com aquilo que você comentou comigo, de uma abordagem truculenta, de não ter parâmetro naquilo que está fazendo, de não saber ter o respeito ali. Realmente, cada situação é uma situação, né? Já teve pessoas que falaram... Engraçado que as minhas amigas falam assim, por que atirar no peito do cara? Por que não atirou na perna? Eu falei, gente... Porque é mais legal. Não, atirar no peito já é difícil, você acha que eu vou conseguir atirar na perna? Na perna. Que é desse tamaninho, e daí o peito é desse tamanho. Eu falo, peito, na situação, só sabe quem tá vivendo. Perfeito. Né? É muito mais fácil eu pegar um vídeo lá, nossa, mas o cara tinha que ter feito isso, tinha que ter feito aquilo. E naquele momento, avaliando de fora, não estando dentro, né? É muito mais fácil. Agora, a gente percebe quando começa lá na escola, que a gente estava conversando antes, que hoje o professor não tem mais autoridade dentro da sala. Nenhuma. O pai, a mãe, e cada dia mais vão tirando essa autoridade da polícia também. E isso é feito, infelizmente, pelos nossos... né? Primeiro por nós mesmos, né? Eu estava até pensando esses dias sobre... Quando eu era professora, eu gostava de passar aquele filme Vida de Insetos. Top, gosto. Então, a proposta daquele filme é que, mesmo elas sendo pequenas, juntas, elas são fortes. Mas o ser humano está cada dia mais egoísta. Muito egoísta. Muito. Ah, penso no meu. Eu me importo comigo. O outro... Tanto que esses dias a gente foi atender uma situação que teve um arrastão no ônibus. Daí a mulher falou assim, ai, uns três moleque. Eu falei, tá, e não tinha homem dentro desse ônibus? Ninguém fez nada. E era três moleque. Entendeu? Então aquilo, esse princípio que tem em nós, assim, de, opa, isso é errado, vou fazer. Sim. Não, tá cada dia menos. Cada dia eu. E daí entra nisso que você falou, que daí vai tirando... O comprometimento do ser humano lá com a minha função é essa. Sim. Né? A parceria não tem mais, a pessoa acaba se prejudicando sozinha em tentar fazer algo, então, não vou fazer mais. Eu também não, e daí vai só declinar. É, que entra naquilo que eu falei também em algum momento da conversa aqui. Todo sistema, falando de leis, né, parece que ele funciona justamente para isso. Então, pô, eu tô vendo. Aconteceu isso, eu contei aqui para a delegada Tatiana. Aconteceu em 98, 99, salvo engano. Para mim, sei lá, tem o estupro de fato, tem a tentativa de estupro, tem um monte de variações nesse sentido. Né? Uhum. E o que aconteceu foi dentro do ônibus. Eu voltando lá do shopping Curitiba, duas ou três estações depois, sei lá, o shopping estação ali, isso já era tarde da noite, estava voltando de uma ex-namoradinha nessa época. Entrou uma menina com, até então, era um namorado, assim, vamos dizer, pela proximidade, colado e tal.
Só que quando a menina se botou na minha frente ali, eu fui colada comigo, assim, segurando os ferdunos ali, eu fui vendo pela expressão dela que algo de errado estava acontecendo. E aí eu comecei a procurar algumas pessoas que estavam próximas ali também, e pela comunicação, eu não sei como o ser humano consegue isso, mas todo mundo teve a mesma percepção. E de fato, para resumir o assunto aqui, quem quiser saber, depois em off eu conto, mas só para poder criar uma dúvida para a galera, vai ver o episódio lá da doutora Tatiana, que eu relato bastante isso aqui. A gente desceu o cacete no maluco, do shopping estação até o Termo da Boa Vista aqui. Cara, que se a gente não acabou com ele ali, uma pessoa que lá pegou ele ali, acabou de terminar com ele. Cara, a saia da menina, vamos dizer assim, que dava para encher umas duas colheres de sopa, de tanto que tava ali. E eu fiquei lavado de sangue, os outros também, e foi muita porrada. Você vai fazer uma porra dessa hoje? Você tá ferrado. Mesmo você saindo em defesa de alguém. Porque muitas das vezes, esse alguém que se foi tentar defender, não vai comprar briga. E vai sobrar para aquele que defendeu. Sim. Deve a agressão, porque agrediu por quê? Porque, mas cadê a pessoa que você estava protegendo? Sumiu. Hã? Eu não. Fico na minha. Recente aí, eu vi uma outra situação dentro do ônibus, roubo de celular. O cara roubou o celular na minha frente, assim, dentro do ônibus. Eu olhei ali para a cara dele, tirando da boca, que mão leve do cacete. Depois, como é que a pessoa não sentiu? Não sente, né? Não sentiu. E eu fiquei olhando pra cara dele pra ver que... Pra ele perceber que você tinha notado. É. E fiquei ele com a cara mais lavada do universo. Eu levantei, no que eu levantei, o cara sumiu igual aquelas fumaças ninja de filme antigo. O cara sumiu assim. Tipo, lógico, né? Terminava entrando gente, enfim e tal. Eu virei pra pessoa, ó, acabaram de... Foi aquele cara lá... Ela saiu, ela bateu no bolsinho ali, não viu mesmo. Nunca mais pega. Não, esquece. Nossa, a gente pensa a mesma coisa. A pessoa fala assim, quanto tempo isso aí, Copom? Ah, faz 2 minutos. Fala, opa, tamo na rua. Cadê? Parece que eles entram no bueiro. Some. Eu costumo falar para as pessoas que perguntam, eu falo, a gente tem interesse de pegar sim, a gente tem interesse de encontrar, a gente tá nesse trabalho por isso, mas não consegue. Não. Eles somem, que nem quando teve a situação na minha casa, né? Nossa, choveu de viatura, mas os caras foram pegos quase um mês depois, pela Polícia Federal ainda. Aonde que era a tua casa nessa ocasião? Nuberaba. Ah, Nuberaba. Nuberaba. Tava só minha filha em casa, eles entraram armados. Sim. E eram pessoas de São Paulo, não eram daqui. Mas era missa encomendada? Como é que era? Não sei dizer. Entendi. Não sei. É, na princípio eles entraram... É que tava só minha filha em casa, né? A princípio eles entraram pedindo por arma. Então provavelmente eles já estavam... Já sabiam. Já. Entendi. Pô, isso daí é bem complicado, porque eu tive uma casa roubada também em São José. Ainda bem que eu... E a ex-mulher não estava em casa, mas só deixaram um bilhete lá, faltou o carro, voltaremos. Capaz. Te juro. Deixaram, cara, não. Ó, você tá vestido com um sapato, uma calça, um casaco. Foi a roupa que a gente ficou. Nossa. Não tinha nada. Uma mudança que fizeram de casa. Só ficou esse bilhete colocado lá. Pô, eu achei uma falta de tudo, me deu uma... A sensação é justamente essa. Broxante. Impotência, que eu acho que nem impotência dá, não. Homem vai entender o que eu tô falando, é broxante. Você tá no ato ali, de repente, pum, nada acontece. E aí? É. Horrível, horrível. É nisso que eu falo às vezes com pessoas, companheiros de trabalho, né? Eu falo, a gente precisa ter empatia. Quando vai, por exemplo, num roubo à residência, que os caras entraram, humilharam o pai, a Nossa. Criança tá desesperada, porque às vezes o outro não tem. Entendeu? Não, é só mais uma ocorrência. Mas pra quem viveu, eu já fui assaltada na rua, antes mesmo de, né, de ser polícia. Daí teve a situação na minha casa. Quando eu era adolescente também, um cara tentou entrar dentro da minha casa. Então o sentimento que você tem ali de medo, não. De impotência... Eu trabalhava numa escola no Uberaba e dois caras entraram na escola, fecharam a escola...
fizeram as, colocaram as crianças todas numa sala. Nossa. Eles abusaram de uma professora. Então foi um, é um sentimento de, ai, não, não é só impotência, é de estar muito, da maldade do ser humano muito crua, muito aparente, sabe? É. Então, já passei por situação de furto também em casa, de, não de levarem as coisas, mas levarem coisas externas, assim, você fala, poxa, eu nem terminei de pagar, né? Então, nesse momento, quando eu vou atender uma ocorrência, eu me coloco no lugar, eu penso, putz, né? Que triste, é triste. É brabo, é brabo. Eu fico olhando, eu olho para vocês, independente, né? Por que que tem uma farda que é para igualitar todo mundo? Isso. Beleza. Então, assim, não vejo sexo, nada, é polícia, pô. Eu olho assim e falo assim, caralho, não vou dizer que eu teria vontade de fazer para executar o que eu penso. Não. É justamente executar, o ato de executar. É isso aí mesmo. Então, mas eu olho assim, falei em outros episódios. Escuto muito isso. Ah, eu não podia ser polícia. Nossa senhora. No primeiro dia, eu já seria exonerado. Que cacete, sem sacanagem. Eu tive já, eu te relatei aqui, daquela situação em 97, 98. Tive. Depois, já burro velho, né? É roubo a mão armada quando leva o carro, é isso? Uhum. Quando metem o ferro na tua cara, é roubo? É roubo. Tá, então. Foram com o carro, foram duas vezes. Na segunda vez, levei três tiros, falhou as três vezes. Dois na barriga, um nas costas. Eu rendido, o filho de uma puta, eu com a cabeça para baixo. Eu contei até pro sargento Iscariote essa parada aí. Ele falou, caraca. Eu falei, pois é. Cabeça para baixo, as mãos assim, maluco. Olha para mim, olha para mim, olha para mim. No que eu olhei, e cara, já entendi o que que é. Olha para mim, olha. Ele pau, apertou pelo prazer. Aí, conversando até com o Sancho, no episódio com ele, eu disse assim, cara, eu sou extremamente a favor, mano. Vocês podem até não falar nada e eu acho que vocês devem ficar calados. Eu sou uma bucha. O coração não vai vir pra cima de mim. Mas, cara, tudo bem. Vamos lá. Existem as variações, né? Roubo, furto, qualificativos, beleza. Mas vamos botar numa máxima, não que precise, não é o caso. Mas vamos botar numa máxima, pô, tá com fome, fome dói, e de repente nem é da pessoa, é do filho, ou da filha, ou até mesmo da esposa, e vai cometer um desespero, um ato de desespero, um desespero disso, para sanar aquele momento. É um erro, ok, tem que pagar pelo erro, beleza. Mas ele não fez nada, ele só pegou uma carne ou um pacote de biscoito para dar para a criança que tava ali fora, pão de mercado. Pô, então tem ali a diferença, vamos botar assim. Agora, esses caras que são ruins, igual fizeram comigo, cara, se eu fizesse um concurso, irmão, eu e tu na viatura, ali, toma um café que eu vou dar um rolê, tá? Sabe, tem um filme, talvez você não lembre, Um Dia de Fúria? Não lembro. Não lembro? Americano? É, eu pra filme sou bem fraca, eu assisto pouco, assim. Assisti agora, o último que eu assisti, O Som da Liberdade, que fala bom sobre pedofilia. Bom. E é extraordinário, é, né? E olha, que nem já perguntaram, né? Ah, você é a favor de pena de morte e tal? Sou. Eu sei que a justiça é muito falha, mas a justiça de Deus não é. Sabe? E pedófilo não tem solução. Não, a doutora falou aqui. Não tem solução. Infelizmente é a erva daninha que tem que arrancar. É rodo, mas cara, aí é que tá, não é só o pedófilo não. É esse ser humano ruim aí, do filho mal. Filha da puta que botou ali pra, só o prazer. Ó, pra ele. E eu vou te falar, eu fui professora, né? Eu trabalhei com criança de 3 anos. E a criança era mal. Sim. Era ruim. Ruim. Gostava de ver o outro chorar. Me explica como. É da essência. É da essência. Ser ruim. Ele vai crescer e ele vai ser ruim. Ah, mas é o meio, é... O meio influencia? Sim. Sim, também. Só que não é predominante. Porque eu te falo por experiência. Por experiência. Tipo, eu não, eu cresci numa situação muito precária. Sim. Não só de financeiro,
mas de direcionamento, de qual foi o meu foco? Estudar. E eu peguei uma referência, eu tinha referência nos meus professores, no que era bom, né? Então hoje, tipo, se eu te contar assim, detalhadamente, você fala, poxa, caramba! E não é só eu, né? Os meus irmãos também. Sim. Então, quando falo assim, coitadinho, é porque ele é Sim. preto, é porque ele é pobre, não. Não é. Escolhas. Não. Escolha. Escolha. Sempre tem uma escolha. Como estava falando, ah, estava passando fome. Minha mãe batia nas casas pedindo trabalho. Sim. Comigo do lado. Era humilhante? Era. Mas ela me ensinou ali um princípio que eu guardei para mim. Se eu tenho uma necessidade, então eu vou tirar lá a minha arrogância, vou ser humilde e vou pedir ajuda. Vou pedir ajuda. Sempre vai ter alguém bom. Sempre vai ter alguém que vai falar... Não, eu tenho aqui, eu tenho o alimento, eu faço, sempre vai ter. Por Sim. mais egoísta que o mundo esteja, ainda existem pessoas boas. Eu também acho. Nesse sentido, eu não passo mão em cabeça de ai, mas é porque ele mora lá na favela, porque ele não tem pai, porque ele não tem mãe, porque ele tem... Não. Sinto muito. Não, não defendo. Não é assim, não. Durante um bom tempo eu falava assim, cara... O traficante, a traficante, seja lá porque não tem sexo. Beleza. Essa pessoa pode ter um filho. Pode ser casada. Beleza. Pega o cara lá, arrepia o cara. Bota pra cima ou pra baixo, não interessa. Mas pra onde ele vai, eu não sei. Mas canta pra subir, vai, irmão. Tchau. Minha visão. Mas isso não é uma vez, passa, não. É um padrão. Minha opinião é a seguinte, o filho que viu isso dali, tu acha que ele vai querer seguir o mesmo caminho? Ele sabe qual que é a regra agora. A regra é essa daqui, meu. Escreveu, não leu, tora, comeu. Simples assim. Igual em muitas famílias tinham, né? Ripa. O filho, pô, falei uma vez, falei duas, terceiro não tem conversa não. É logo no tapão. Acabou o assunto. Simples, de novo, a linguagem universal. Resolveu. O filho desse traficante não vai, porque já sabe como é que funciona. Hoje, para mim, está muito fácil, olhando a situação, ah, meu pai vai preso, tem um auxílio, a família fica de boa, e tal, papá, vou fazer de novo, vou seguir esse rumo aqui. Igual você comentou, né? Pô, 5 mil no dia. Cara, teve uma história da família lá no Rio. Porra, isso em 80, década de 80. Foi roubado, furtado, enfim, o rádio toca-fita de um carro lá, antigo pra cacete, Monza Classic, roubaram. Inclusive do meu padrasto, que hoje é coronel da Força Aérea. E ele é das antigas e... Foi atrás. Subiu a favela, ele mais dois, cadê, pegaram... Estava escondido dentro daquelas geladeiras antigas que não tinha freezer e separado, que era uma porta só e tinha... Daí tinha o freezer lá. É, estava lá dentro. Mas rodou mãe que protegeu, rodou o assalto, rodou todo mundo. Ponto. Acabou. É a conversa única. É essa. Ninguém mais fez nada. Aí fica nessa de passar a mão na cabeça, de botar a toalha quente. Não sei se é verdade isso. Só uma pessoa me falou e vou perguntar para você. Você me prendeu. Conduziu lá. Não interessa o tempo que fica, enfim, tal. A pergunta é... No documento que está lá, dentro, tem o meu endereço e o endereço seu, no caso, o policial que me prendeu. Fica lá nos registros. Isso é verdade? Não, fica o endereço do batalhão. Do não batalhão. Fica o endereço pessoal, não. Ah, então já tem um bagulho diferente aí. Fica o endereço do batalhão. Daí que a gente vai pegando... Endereço, aí eu telefone do batalhão que a gente pertence. Entendi. Já aconteceu de eu ter que deixar o telefone particular, porque hoje a gente tem feito as audiências... Chamada, assim, digital ali. Digital, pelo celular. Mas nem sempre.
Esse próprio padrinho, tio meu, não vou citar onde é que ele mora, mas é pela região norte, ele estava chegando em casa, no que ele foi abrir o portão, não era eletrônico, e isso é recente. Uhum. Recente. Chegando em casa, minha tia estava por dentro de casa, ele estava chegando de carro, e ela viu e começou a gritar, fulano, fulano, assalto, assalto, assalto. Ele botou o carro para dentro, quando ele foi descer do carro, ganharam ele. Meteram umas tiro para cacete no maluco, e ele é daquele tipo assim, das antigas, vaso ruim não quebra? Uhum. Tomou pipoco para caralho, correu para dentro do terreno, se escondeu. Aí minha tia pegou os armamentos de dentro e blá, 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 blá. Enfim, depois eu fui socorrer ele lá, me ligou desesperada, tava a polícia e tal, o cara foi preso. Olha o que acontece hoje, o cara foi solto. Tá indo na porta da casa dele ameaçando. Sério? Quando me disseram isso que eu acabei de perguntar pra você, foi um policial? Eu falei, porra, então faz sentido, né? Se fica do policial, fica também da casa lá onde foi cometida a parada. Pô, ele tomou tiro no peito, tomou tiro... Ah, não, tiro... mas daí sim, o endereço da vítima sim. O cara tomou, virou peneira e não morreu. Endereço da vítima sim. Né, então, pô, olha como é que mas a justiça daí como é sacanagem. Que o cara teve acesso, né? Então, entende? É, claro, ele foi pego, ele foi preso. Lá. Lá, é. Lá nas mediações, né? Uhum. Foi preso. Até porque, porra, meteu bala em cima de coronel. Óbvio que iam fazer os troços pra achar o maluco. Acharam? Uhum. Mas, cara, como é que o maluco é solto? Tentativa de homicídio. E não morreu por um pedacinho. Esses dias eu abordei três meninos. Um dos meninos tinha uma passagem. Daí eu falei pra ele, o que, que é a tua passagem? Ele falou que era porte de arma, roubo, né? Por roubo. Roubo e porte de arma. Daí eu falei, quantos dias você ficou? 3 dias. Menor, né? 3 dias. Falei, não, você tá de brincadeira. Eu fiquei 3 dias. Tô respondendo, né? Tava respondendo ainda. Que absurdo. E eles estavam rondando o paládio lá. Daí eu falei assim, o que vocês vieram fazer aqui? Ah, a gente veio dar uma volta no shopping. Falei, tá, mas a entrada do shopping é lá em cima. O que vocês estão fazendo aqui embaixo já? Porque eles tinham passado por nós estávamos na frente do shopping. Eles passaram e daí, tipo, eles trocaram de rua, assim, sabe? Sim. Não quiseram passar na frente da viatura. Daí eu comentei com o cabo que estava comigo, falei, cabo, aqueles moleques lá não quiseram passar na frente da viatura. E estão de mochila, e estão de blusa e tal. Melhor a gente dar uma olhada. A gente foi, só que até a gente pegar a viatura, manobrar, eles já tinham passado. Sim. A gente conseguiu abordar. O que vocês estão fazendo pra cá? Eles eram do Pinheirinho. O que vocês estão fazendo pra cá? Ah, a gente veio dar uma volta no shopping. Falei, tá, mas a entrada é lá, por que vocês estão aqui embaixo? Daí um olhou pro outro assim. É, cada desculpa. Não faz sentido. Inteligente, sabe? Mas enfim. O menino disse que tinha ficado 3 dias preso por roubo. Caraca. Com porte de arma. Com arma. Sim. Não foi uma ameaça, não foi usando um canivete, um pedaço de pau, que tudo se enquadra em roubo, né? Desde que tenha ameaça. Sim. Ele estava armado e ele já estava na rua. Cara, andar armado por si só já é uma ameaça. Exatamente. Não precisa você tirar ou... Tu tá ameaçando. Sim. Não é pra você estar com essa porra aí na mão. Aliás, na cinta, onde for. Não é? Tirando quem tem autorização pra tal. Sim. Mas fora isso, e não. E é pouquíssimas, pouquíssimas pessoas. Que nem mesmo quem é CAC pode ficar andando como... Passeando aí. Sim. Então, né? Que nem costumavam falar antigamente, tá armado é uma coisa. Ou é bandido, é polícia. Sim. Então, mas infelizmente é a realidade que a gente tá vivendo, né? Pô, eu fiquei... Eu não quero puxar essa vertente, tá? Porque eu nunca puxei nada do tipo pra ECOM. Mas, direita ou esquerda, eu não tenho. Claro que eu tenho uma afinidade para um lado. Uhum. Beleza. Mas, porra, entraram, esse governo entrou agora, falando dos armamentos e tal, porque não é para liberar para a população, babá, babá, que eram estes armamentos que estavam vazando para os bandidos. Uhum. Eu olhei assim e falei, porra, é piada, né? Tá de sacanagem. Mas tá bom. Aí agora eu tava...
dois, três dias atrás aí, salvo engano isso, uma apreensão cabulosa de sei lá quantos fuzis, a maior apreensão que teve, não lembro qual foi o estado, foi o Rio, foi aqui, enfim. Mas tu viu essa matéria? Não tô recordando agora. Porra! Fuzil pra cacete, quando eu tô dizendo pra cacete, pra mais de 60. Fuzil, eu falei, aí ó, vamos supor que fosse revólver ou pistola. Beleza. Então, é a população que tem condição pra caralho pra comprar, né? Psicologicamente pra passar, que tá colocando, né? Na mão, não. Ou são aí milicianos, traficantes, enfim, quem que vai comprar fuzil para um caralho? Tirando governo, tirando para municiar, de fato, né, as corporações. Cara, aí, salvo engano, cara, assim, ó, acho que são 250 fuzis que foram apreendidos. É, não é qualquer arma, né? Porra, é fuzil. É fuzil. Você vai pro Rio de Janeiro, como eu fui, até porque eu sou de lá, é outro universo. Aqui, quando eu converso com os homens, eu tô vendo que eles estão velado, mas dá pra você ver. Beleza. Cara, lá no Rio, chega a ser piada. Por quê? Tem nego andando com fuzil descarado. Tipo andar no Paraguai. Porra! Cara, vem assaltar aqui, não vem assaltar de pistola, né? De fuzil. Tipo, matar formiga com bala de canhão. Ficou tão banalizado esse negócio. Fica assim, caraca, meu irmão. Pra que lugar que a gente tá indo? Né? Aí, pode-se, quem estiver vendo aqui, pode-se pensar o seguinte. Eles começaram a falar de uma coisa, falar de um relacionamento, falar de não sei o que e tal. É, falamos... Mas assim, tá tudo interligado. Tudo. Tudo tá interligado. Porque parece que não, mas tá. Você precisa pensar um pouco para fazer a conexão. Mas tá. Porque os valores e os princípios estão se perdendo. Sim. Pelo imediatismo, eu quero isso daqui, não tenho condição de comprar, então... Fica mais legal comigo do que contigo. Então dá pra cá. Pra isso eu tenho que usar de uma força. Beleza. E por quê? Cara, é muito legal. R$5.000 no dia, sim. E ainda acho que tá ganhando pouco. Eu acho que tá ganhando pouco. Exatamente. Tem gente que tá ganhando mais. Mas, cara, R$5.000 no dia fazendo errado não é pra qualquer um também. E é fácil fazer? Aqueles eventos que eu comentei contigo... lá na Mansão Econ, não vou citar nada do gênero, em off a gente conversa, mas lá tinham coisas que aconteceram que eu só fui saber depois. E, opa, o que que eu tô abrindo aqui a minha casa? Aí no segundo evento, fiz isso, ficou público lá, gente, é o seguinte, aqui trafegam as minhas crianças. Tem sangue deles aqui de se jogar no chão, machucar joelho. Tem sangue deles ali. O mínimo que eu espero é respeito. Se vocês querem vir com coisa A, coisa B, coisa C ali, deixa no carro de vocês lá fora, para dentro, é outro papo. Porque tá tudo perdido. Sim. Você não consegue sair num... Tipo assim, vir num café como a gente está aqui, um ambiente tranquilo, gostoso, tirando, né, a chuvarada que está caindo hoje. Mas para se divertir, para passar um tempo, valorizar esse momento, não tem? Porque você não sabe o que te encontra. Sim. E aí a gente, sim, enquanto cidadão, você mesmo, enquanto cidadã, claro, você tem outros meios, mas um deles seria ligar o 90 igualzinho a mim. Sim. Igualzinho a mim. Então a gente precisa da força de vocês. Não, mas, por exemplo, quando minha casa foi assaltada, né? Minha filha me ligou, eu passei na rede, mas a gente tem que fazer o 190, como qualquer outra pessoa, tem que abrir um boletim de ocorrência, tem que... a gente é como qualquer outro. Sim. Né? Por isso que eu preciso dar o meu melhor serviço, porque eu também sou cliente dele. Sim. Né? O médico tem que atender o outro da melhor forma, porque ele também pode precisar de um médico. O professor tem que ensinar com vontade, com disposição... Tá feia a coisa. Nossa. Sabe? Tá cada vez pior. Já abordei professor na frente da escola usando maconha. Que isso? Né? E é triste. Absurdo. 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 Porque como que ele vai dar uma aula? Ah, pra dar uma aula relaxado. Que legal. Essa foi a desculpa.
Tipo assim, é a minha, é o meu, eu sei que tem pessoas que são a favor. Cada um vai dar conta de si. Cada um, cada um. Cada um vai dar conta de si. Isso é bem importante a gente lembrar. Ah, porque você é moralista, fala isso, fala aquilo. Eu vou dar conta de mim. Das minhas atitudes, das minhas escolhas, eu vou dar conta. Sim. Ninguém vai poder pagar o preço por mim. Sim. Né? E nem eu por você. Então, agora, aquilo que atinge um coletivo, eu tenho que pensar. Né? E quero ver quem me prova que usar a maconha antes da aula vai fazer bem uma aula melhor. É a mesma coisa que encher a cara de cachaça e ir dar aula. Não dá. Não, né? Faz sentido. Não faz sentido. É coisa básica. É que nem falar, ah, cobrar o básico. É cobrar o básico. Sim. Né? Então, e infelizmente, tá bem complicado nessa área. Assim, a gente tá que muito... tinha muito contato com as escolas, a gente via o sofrimento da direção, dos comprometidos, né? Porque tem direção também que não tá nem aí. Mas dos comprometidos com ainda os tradicionais, assim, aqueles que estão lá há 30 anos numa escola, lutando por ela, falaram, ó, hoje eu não tenho 5 professores. Não vieram, simplesmente não vieram. E os alunos... Largado. Largado. Eu não sei para onde esse mundo tá indo, não. Mas que não é para um lado legal. Não. Não é. Não é. Minha mãe é pedagoga e eu fico puto de ver as coisas acontecendo aí por fora. É. E parte do princípio daquilo que você falou, tá tudo interligado. Tudo? Sim. Tá interligado em ser, em querer ser o melhor pro outro, né? Infelizmente ninguém mais quer. Quer ver só uma coisa que... Não sei se você pegou esse momento, mas eu peguei. Lá no Rio eu estudei em colégio de padre. Uhum. Era palmatória assim. Toma, pau! Beleza, tinha toda uma regra, beleza. Não estudei em colégio militar, mas um pessoal da minha família sim, estudaram. Mas era uma época que existia uniforme, farda, mesma coisa. Existia. E era padrão. Não interessa se era mulher, se era homem, quer dizer, garota ou garoto, era padrão. Hoje eu olho, não interessa se é particular, se é estadual, se é municipal. Não interessa. Os uniformes, eles são extremamente... sensuais. Eu olho assim e falei, como assim? Tinha padrão. Preto, sapato, calça é preta e a blusa lá, ou calça é azul, verde, enfim. Hoje, cara, só não estão indo de salto alto. Mas as calças são mais apertadas que não sei o quê. De preferência, as meninas botam a calça aqui na ponta da orelha. Sobe tudo, fica na ponta da orelha e fica olhando assim. Aí, as camisas, né? Baby look. Como isso? Os meninos com... Aí tá o motivo, porque eu não tô dizendo que não funcionou. Mas os colégios cívico-militares... Nossa, uma ideologia, né? Um sonho. Sim. Porque o CPM é muito restritivo, o CMC também é muito difícil. Então vamos abrir uma tangente, uma oportunidade, uma possibilidade para outros. Daí foi criado os cívicos militares. Só que daí criou-se uma regra. Só que daí começa o embate. Ninguém tá, quer? Não pode. Não pode cobrar isso. Não pode cobrar aquilo. Não, mas isso tá errado. Tá, mas é militar ou não é? Sim. Entendeu? Que daí vem as associações, essas paradas aí que tem, que defende direitos iguais, direito para todo mundo, que tudo pode. Tudo pode. Tudo pode. E quer colocar isso dentro do colégio. Então o cívico-militar acabou não funcionando. Eu não sei hoje como tá, eu tô fora. Mas no tempo que a gente estava, a gente vivia tendo que atender ocorrência dentro do cívico-militar por coisa muito pequena. Porque o aluno não quer observar lá a questão do cabelo. A menina quer vir com 300 tipos de piercing. Tá, daí foge do padrão. Sim. Não é o padrão que foi estabelecido. Então, é o que, quando eu já fui líder de jovens de igreja, né? Eu costumava falar para eles, ó, a igreja que nós estamos, ela tem um padrão. Se eu quero jogar no Curitiba, mesmo que eu não goste de verde, eu vou ter que usar a camisa verde e branca. E ponto. Sim. Você tem a opção de não jogar nesse time. Você tem a opção de falar, não, eu não gosto de verde, então eu tô fora. Você tem essa escolha, essa opção.
Agora, se você escolheu estar dentro do... Como eu. Ah, mas eu não gosto de marrom, então eu não vou usar a farda marrom. Eu quero usar a preta. Não tenho essa opção. Sim. Entendeu? Até a preta eu tenho, né? Eu vou lá pro Parrone lá, como se fosse... Opa! Mas assim, pra você estar naquele lugar, você vai ter que se enquadrar naquilo. E daí não, eles querem estar no cívico militar, mas fazer do jeito que eles querem. Cara. E daí os pais vão brigar lá porque querem que seja da forma que o aluno quer. Entende? Mas daí... sabe por que isso, né? Ai, antigamente, se um professor chamava um pai lá e falava pra ele assim, olha, teu aluno, teu filho não tá indo bem, as notas estão mal, tem que cobrar mais. O pai chamava a atenção do filho. Hoje o pai chama a atenção do professor. Você é não isso. tá ensinando direito. É isso. Que você comentou aqui em off ainda, a terceirização da educação jogado para professor... Isso, a transferência de responsabilidade. Isso. E isso é em todos os setores. Em tudo. Em tudo que é lugar. Isso. Ah, eu não vou fazer, deixa que o outro faça. Ah, eu não quero, não estou interessado. Nossa, não. Pô, eu tenho... Tem um autor que eu gosto muito, ele é cristão, é o Max Lucado. Ele fala assim, olha, só Jesus para gostar dessa noivinha dele. E ele tá dizendo em relação ao ser humano. Uhum. Porque realmente tá precário. E é por isso que tá tudo falindo, né? E eu me enquadro nisso também. É, por quê? Uma frase do Confúcio, né? Se veres um homem bom, copie. Se veres um homem mau, avalie-se. E a nossa essência é mal. A nossa essência é mal, a gente sabe. Então a gente tem que trabalhar diariamente para... Eu costumo falar, eu estava falando ontem para uma amiga, eu falei para ela sobre a mentira. Não curto. A mentira, ela testa a tua memória. Se você inventar uma história, depois você vai ter que recriar ela, então você tem que ter uma memória boa. Então é melhor não mentir. Sim, eu odeio. É melhor falar a verdade. Falar a verdade. E as pessoas não vivem, não pensam mais assim. Não. Ah, mas é... Como é que fala? Mentira boa... pra fazer o bem, é. Pra... Não rola, é mentira. E vai virando o que a gente tá vivendo hoje. Cara, como você falou, você não tem a memória, você vai ter que... Na verdade, você acaba criando aquele famoso metaverso hoje, né? Cria um metaverso pra você convencer... Aliás, de tanto que você mentiu, você entra dentro da sua própria mentira e vive aquilo. Até porque se você não viver aquilo ali, ela vai ser descoberta. Só que, de qualquer forma, as pessoas estão olhando e falando assim, não tá batendo isso daqui. E o que você disse tem todo sentido. Mas eu preciso saber o porquê que você se enquadra nisso. Você falou isso duas vezes já. E você se enquadrava nisso. Por quê? Ah, eu acredito numa evolução constante. Que a gente tem defeitos e tá sempre... podando, sabe, em tudo, eu falei em relação à minha filha, né, em não dar tanta qualidade de tempo, de me dedicar mais para ela, e agora eu falo na relação de errar, é porque, olha, eu já ouvi pessoas que se acham perfeitas, que se acham, a gente fez teve um treinamento na polícia um tempo atrás, e aí você tinha que colocar uma nota. Eu não lembro exatamente, tinha que rodar um quadro lá, você tinha que colocar uma nota naquilo que você precisa melhorar. E eu percebi que a pessoa que estava do meu lado, ela colocou 10 em tudo. Daí eu falei assim, perfeito. Hoje... Ele, eu sou perfeito. Tá, porra. Eu sou perfeito em tudo isso. Daí eu falei assim, nossa, que pensamento pequeno. Porque a gente é constantemente mutável, constantemente evolutivo, tem que estar sempre evoluindo, procurando... Né? Tudo aquilo que tem que ser melhorado. Sim. E hoje a gente tá falando uma coisa, tem uma visão, amanhã a gente já tem outra. As experiências que a gente vive hoje, o que vai acontecer daqui a pouco, já vai mudar nossa visão sobre alguma coisa. Sim. Como eu te falei, eu tive um pré-julgamento, cheguei perto demais da senhora lá e acabei sendo. Me machuquei atraso. Com aquilo. Hoje eu já não tenho mais tanta. Já tomo mais distância, já não olho a pessoa assim, opa. Tudo pode ser uma ameaça, né? Diferente de antes, que eu tinha menos cuidado em relação a isso. É, se eu sofro um acidente de carro, eu vou dirigir de forma diferente, porque eu sei as consequências daquela forma
Já quem nunca sofreu, pode ser que haja de forma diferente. Então, é nesse sentido que eu digo, sabe, que eu me enquadro, assim, que, ah, mas você nunca mente? Oh. Não. Eu tô bonita? Nossa, amiga, você tá linda. Na minha cabeça eu tô pensando, putz, melhor, né? Não, só tá que de sacanagem. Se eu falar, ela vai ficar triste. Ela tá gostando daquilo que ela tá vendo. Hoje eu já penso uma forma de falar aquilo que, ó, a minha opinião, se você colocasse isso, ia ser melhor, né? Mas tem situações que às vezes você fala assim, é, tá, mas você vai lá, vai estar lá às 10 horas, você fala, vou, mas você fala, acho que eu não vou, né? Acho que eu vou desmarcar depois. Então você mentiu. Sim, entendeu? Já sabe que não vai pôr. Não adianta você defender lá a bandeira de nunca minto, nunca faço, isso... Não. E aquilo que eu te falei, já teve coisas que... Porque eu sou do interior, sou de Castro, e é uma cidade... É, pessoas que... De Castro, por exemplo. Quando eu era adolescente, se você andasse com uma mãe solteira, uma menina lá que teve filhos sozinha, os outros começavam a te julgar. Sim. Sabe? E eu julgava junto. E depois, quando a vida vai te ensinando, vai te mostrando que tem coisas que você defende com tanta gana... Que de repente você tá fazendo, você fala, puta merda, como é que eu fiz isso? Então pode ser que eu faça cagada também, então não posso ser tão rígido com isso. Então a vida vai te mostrando, e teve, sim, coisas que eu defendia de forma assim, jamais, nunca, isso é falta disso. E você fala, putz, eu fiz, então não é só isso. Sim. É tudo, tem muito mais. Tudo misturado, tem, com certeza. Tem, com certeza. É mais profundo do que parece, que nem quando a gente estava falando sobre a questão da mulher que apanha e às vezes permanece, perdoa. Às vezes a raiz é muito mais profunda do que aquilo que a gente só vê. Né? Minha mãe ficou num relacionamento 10 anos. 10 anos, se puxar o nome dela, meu Deus, quanto B.O. E naquela dependência, literalmente sofrendo. Teve um dia que a gente teve que chegar lá, eu e meu irmão também é PM. Nossa, sério? Sério. Nossa. A gente teve que chegar lá e falar, vai, pega o que você puder pôr numa sacola e você vai lá pra casa hoje. Não, mas meu guarda-roupa, aquilo que eu... Isso aí tudo vai ficar. Porque se a gente tiver que vir aqui mais uma vez, a gente não vai atender. A gente vai te deixar na mão. Daí ela catou as coisinhas dela, entrou na... A gente tava de viatura, entrou na viatura... Levei ela pra minha casa, não tinha nem condições de tê-la na minha casa naquele momento, mas levei ela pra minha casa. A gente teve que dar esse suporte. O cara foi atrás várias vezes, a gente teve que tocar o cara, entendeu? Agir de forma mais ríspida, porque senão ela voltava. Hoje ela fala, graças a Deus, não... Ela passa na rua e não... Mas naquele momento ela teve que ter um suporte pra ela poder abrir mão daquilo, porque foram 10 anos. Sim. De sofrimento, literalmente. Sim. Mas ela achava que o que ela merecia era aquilo. Cara, isso não é um erro da mulher, não é? Infelizmente, é a mulher que passa por isso, na sua imensa maioria. Porque tem o papel oposto também. Tem, já tem de ocorrência. Daí a gente fala, cara, por que que... O cara ficou brabo ainda comigo, né? Falei, por que você continua aqui? Pega tuas coisas e vai. Ela jogou tuas coisas tudo pra fora. E o cara ali querendo ficar em casa, com a cara tudo machucada. É maluco. Sério. Cara, a pior coisa que tem é o que eu falo. Não sei se tu vai concordar comigo, mas depois de um período, todo relacionamento que eu entro, eu digo assim, olha, ninguém nasceu para ser colado com o outro. Uhum. Primeira coisa. Tem algumas coisas que eu... pensando, analisando e tudo mais, eu adotei para mim. Que é assim, casamento, papel passado, igreja, etc, etc, para mim, eu não vejo como valores essenciais para uma fidelidade, para uma... Não, nada. Mas não é mesmo. Não é, não uhum. é. Assim bem como o teto, paredes e uma cama, não é o que vai trazer fidelidade, confiança, não é. Ou aquele símbolo que bota no dedo, a aliança de ouro que conecta no dedo, porque tem... Ai, papinho da porra. Não rola. É, tem simbolismo. Simbolismo, mas não quer dizer que é isso. Mas é individual. O respeito
é o que norteia. Sim. E esse respeito, quando as pessoas... Ah, porque eu respeito você, meu irmão. Já falou merda. Não é eu respeitar você, Ali. É eu me respeitar para que então eu possa respeitar você. Exatamente. Essa, para mim, esse para mim é a premissa da situação. Eu ser o que espero do outro. Exato. Isso. Então, o que que vira? Não interessa se o camarada está no Japão e eu vou me relacionar com a pessoa do Japão ali. E, cara, tu não trabalha? Sou teu marido. Você não trabalha lá com a polícia? Não trabalha, sei lá, no podcast? Beleza. Você não tem lá a tua convivência com teus amigos, os colegas de trabalho? Eu não tenho aqui a convivência? Beleza. Eu tô com uma câmera em cima de você? Nem faz meu perfil isso. Saca? Do momento que eu olhar e falar assim, opa, a Ali não tá mais feliz. E eu ainda estiver feliz, mesmo assim, eu vou chegar e falar assim, Ali, terminou. Sem cuspe, sem vaselina, sem nada. Ou, na hora. Sem cuspe. Ah, mas porra, é? Tipo, eu gosto de botar, como eu falei, a linguagem da dor, ela é universal. Quando a gente floreia muito as palavras, muitas das pessoas não vão entender. Quando a gente usa até mesmo de palavrão alguma coisa, a pessoa já entendeu o que que é. Vai na dor. Então, quando eu utilizo ali o sem cuspe, sem vaselina, é isso mesmo. Porque vai doer. É assim, então, cara, se tivesse hora para terminar relacionamento, hora para morrer, não existia datas especiais, por exemplo, Natal. Quantas pessoas morrem no Natal e nascem no Natal? Então não existe hora para você findar alguma coisa. Ou para nascer alguma coisa. Não existe. De forma nenhuma. Isso é um preceito que colocaram e a gente segue esse preceito. Então, assim, o meu sentimento, ele é superior ao meu querer. Eu gosto de você. Ponto. Ou eu te amo. Ponto. Cara, gente, tô deixando o seguinte. É exemplo que eu tô falando. Eu nem conheço ela pra falar coisa do tipo. Mas, assim, eu quero que você seja feliz mesmo sem a minha presença. Sim. Entendeu? Porque eu tô vendo que você não tá feliz. Não adianta eu estar feliz? Não, esse é o pressuposto do verdadeiro amor. Entendeu? É pensar no bem do outro antes do seu. Né? É quando isso. Quando foge disso, daí é posse. É posse. E todo, assim, toda regra tem sua exceção. Mas todo mundo hoje se mascara com o amor. Mas não, de fato, é a posse. Olha, eu conquistei, falando como homem, conquistei aqui uma mulher puta bonita. Beleza. E você exerce a posse sobre essa pessoa. É o que eu vejo na sua infinita maioria acontecendo por aí fora. Sim. Não. Não é assim. Todo relacionamento que eu entrei, dado de um certo momento para frente, não foi assim. Foi eu sabendo o que eu sou, o que eu quero, aonde eu quero e quando eu quero chegar. Beleza. Se a pessoa não estiver na mesma caminhada que eu ali, vem outro tipo de caminhada, eu começo a observar. Ou eu tenho que modificar. É o famoso dar o braço a torcer. Sim. Tem que modificar para poder chegar num denominador comum ali dentro. E se essa pessoa ainda assim eu observar que não está legal, eu sou o primeiro a falar. E não é uma conversa. Eu não chego para conversar para a famosa DR. Odeio. Não tem DR. Não esquece. Odeio. Odeio. Porque, cara, é estressante, é desgastante. A DR é o quê? Tentar modificar o outro. É. Não existe isso. Mas tem coisas que são ajustáveis. Porque, olha... Você não tá feliz por quê? Eu acho, assim, que... por isso, isso que eu vou falar. A tua percepção é diferente do outro. Sim. Né? Então, algumas vezes, a gente tá ali e não tá enxergando. E daí o outro fala, olha isso aqui, ó. É aquilo que eu falei pra você que eu falo. Falou, se coloca só um pouquinho no meu lugar e olha pelo meu ângulo. Ah, você tá certo. Entendeu? Então, eu, pelo menos, procuro fazer isso. Se colocar um pouquinho no lugar e olhar pelo ângulo da pessoa. Vai ver 100%? Não. Uhum. Aquilo que você falou. São cada pessoas. Um cresce com histórias diferentes, né? Situações diferentes. Mas, às vezes, dá pra ajustar. Tem coisas inegociáveis. Sim. De cada um pra cada um. Sim. Tem coisas que outros aceitam, eu não aceito. Né? Tem uma amiga que falou assim, não, a minha amiga super, eu ia falar, né? Super bonita, busca o cara em casa, paga sushi, não sei o quê. Eu falei assim, e ela aceita isso? Ah, ela aceita porque o cara é massa. Massa como?
Da onde que ela consegue ver que o cara é massa se o cara não contribui de nada? Ele só recebe. Que relacionamento é esse? Relacionamento, né? Sua montanha vai... Não é relacionar. É estar aqui, ó. O cara só recebe. Como? Como que pode ser bom? Né? Então, só que ela se coloca nessa condição para ter acesso àquela pessoa, para estar com aquela pessoa que ela não tem. Que na realidade ela não tem. Porque se ele também não tá dando nada, é porque não tem interesse para ele. Que quando a gente quer alguma coisa, a gente também investe. É uma troca. A gente investe, né? É clichê, mas todo mundo fala, né? É, quando você quer, realmente você dá jeito. Não Sim. inventa desculpa. Sim. Então, é nesse sentido. Se tem alguma troca que ainda vale a pena ajustar, eu acho que tem que ajustar. Eu não sou tão... Eu sou bem insistente, na verdade. Não sou tão... tão do sentido do... corto mal pela raiz, sabe? Eu sempre acho que tem coisas que dá pra consertar, tem coisas que não, que é negociável. Mas... Eu tenho essa visão. É visão, né? Visão de cada um. Eu tenho essa visão pelo seguinte, a gente tá lá na década de 70. Viemos dessa década, né? Uhum. Sim ou não? Eu sou de 81. 81. Sou da década de 80, por favor, não aumente minha idade. Tá bom, sou mais velho, beleza. Mas a gente vem de um momento onde, como é que eu posso dizer? Nós somos mais observadores do que essa galera, como a gente já falou, que troca muito rápido. Como eu disse, eu não sou de ficar discutindo a DR. Porque eu não tenho tudo de mudar a pessoa. Uhum. Eu estou observando você. E do momento que eu faço uma pergunta, normal você já entrar na defensiva. E vai mascarar o que está acontecendo, o que está vendo, o que eu estou vendo. Então tem coisa que eu não preciso perguntar. Está vendo, está explícito. Uhum. A convivência mostra quem mostra. A pessoa é. Uhum. E deu. Beleza. E aí eu vejo assim, cara, lá de trás para agora, se o ser humano hoje vivesse 100 anos... A gente já viveu 40% da nossa vida. Beleza. E aí, fazendo uma conta reversa disso, quanto tempo eu tenho mais? 60. Mais de produção. Eu tenho bem menos. Bem menos. Bem menos. Logo, eu não tenho tempo a perder. Sim. Eu não vou ficar numa insistência do uhum. cacete perdendo meu tempo. Porque eu preciso ser autossuficiente emocional. Eu preciso saber viver sozinho, na minha caverna. Sendo caverna, eu, cara, tem uma casa, não interessa o tamanho dela, mas eu preciso saber viver aqui. Mas o ser humano também não nasceu para viver sozinho. Ele tem que viver num coletivo. E aí eu não sou um emirtão aonde eu quero viver isolado. Não, não é isso. Mas eu sei o que é bom para mim. Eu sei o que é bom para mim. Eu quero saber se a outra pessoa... E eu preciso dar um tempo para isso, mas não um tempo, como você disse, eu sou muito insistente, ou seja, long time ago. Não, não, vamos lá. Uma empresa, você abre, sua filha, a Anne já sabe disso dali. Abre uma empresa, qual o tempo de maturação dela, quanto tempo ela tem que dar resultado? Não deu, meu, fecha. É a mesma coisa. Preciso ter o retorno. E aí entra no que você, é real essa história dessa sua amiga? É real. Cara, olha a visão que eu tenho ao mesmo tempo, parece até contraditório. O cortejo, ele acontece na sua maioria do homem para com a mulher. Sim. Vou levar para jantar. É o contrário, ela faz ela o contrário tá ali. O contrário. Cara, quando isso acontece, eu juro pra você, eu me sinto mal pra cacete. Não é porque eu sou machista. Não, não é. Não, e sabe qual que é a pior parte? Que é uma exigência dele. A te lascar. Tipo... É muito cara de pau. Não é uma coisa voluntária dela que ela é muito, muito resolvida e então ela faz. Não. É uma exigência. Não, você quer, vem me buscar. Você quer, eu quero entrar em tal lugar. É, desse tipo. Não, esse cara é meu ídolo. Esse cara é meu ídolo. Eu não conheço, deve ser o cara. Tá doido. O cara na visão dela, né? Porque pra mim, realmente... Não, e ela vai. E ela faz. É. Cara, você precisa conhecer, me passa, precisa ter aula com esse maluco aí. Cara, legal. Deve estar dando mentoria. É, exatamente, tá vendendo, pago 4997. Vamos saber qual é. Cara, não, é sério. Eu acho legal, assim, tem direitos iguais, beleza. Mas não tem que ser
os direitos iguais não tem que ser só na força da expressão da beleza, não. É direito igual. Eu não sei, não estudei, também não quero saber quem foi, se alguém souber, fala aí. Quem que foi a mulher que veio com esse princípio de direitos iguais? Beleza, então direitos iguais é pra tudo. Uhum. É pra tudo. Beleza. Dado o momento que eu não tiver grana, eu tô me relacionando, tava, vamos, cara, vamos, beleza. Uhum. Aí, pô, vou te chamar pra sair hoje. Cara, eu não vou deixar você pagar. Aquela, não vou deixar. Se você, vamos dividir? Vamos, beleza, fechou. Mas não, vamos lá, vamos fazer um negócio legal, vamos. Agora, ser uma rotina igual você está colocando, não vira. Até porque não é o que o Lucas passa. Sim. E concordo muito com ele. Sim. Nesse pedaço aí. Pô, você tem que ser o provedor. Sim. Você é o que protege, você é o que provém alguma coisa para cá. Beleza, quer dizer que a mulher não pode ajudar? Não, não é isso. Pode. Porque desde o início, existem funções que foram delegadas a cada um. Sim. Por exemplo, um homem não pode ser mãe, não pode Sim. gerar. Isso foi uma função que Deus colocou para a mulher fazer. Né? A Deus. Quando Deus criou a Eva, a ajudadora, estar Sim. do lado. Né? Então, são funções que foi determinada por Deus. Então, se o homem foge dessa função, ele foge das outras também. Total. Entendeu? Sou totalmente da mesma forma que você falou. Tamo junto, tamo junto. Tamo junto pra hora difícil, pra hora boa, pra dividir, pra não dividir. Mas a função, né, que a gente tem, a gente não pode fugir dela. Não pode, exato. Não pode fugir dela. Eu não tenho como dizer assim... por exemplo, hoje meus dois filhos mais velhos moram com o pai. Uhum. Né? Mas eles foram morar com o pai depois de grandes. Mas até enquanto a gente estava junto, eu chegava, fazia lá a janta, deixava o almoço pronto. Eu me via como é a minha função fazer. Algumas vezes ele fez, raramente, porque não era dele fazer, né? Sim. Não tinha esse hábito. Tem homem que adora cozinhar, mas ele não tinha essa habilidade. Sim. Mas eu chegava 11 horas, eu estava na escala do BPEC, quando no início eu trabalhava até as 11, tem que deixar alguma coisa pronta para amanhã, vou fazer. Sim. Né? Era a minha função, não tinha como fugir disso. Era eu que colocava roupa para lavar, que colocava roupa, que recolhia roupa, que dobrava, que separava de todo mundo, que... Ah, mas você está sendo machista. Porque todo mundo tem... Eu também acho, todo mundo tem que contribuir em casa. Mas o que é meu. Não posso fugir da minha função, que é minha. Né? Então, e hoje, grande maioria dos homens não pensa dessa forma, né? Cara, a grande maioria, não é a minha. Eu gosto de fazer, eu gosto de executar, gosto de ajudar, gosto de fazer. Assim como eu espero que outra pessoa também contribua no que diz respeito à minha função, como você está colocando, como o Lucas coloca também. Exato, isso mesmo, é isso mesmo. Tira a possibilidade do outro ser apoiador, de estar do lado, de ajudar? Claro que não. Sim. De forma, na verdade, é até propicia, né, um momento de troca, de tempo de qualidade, em todos os sentidos, né? Eu, por exemplo, não entendo quase nada de carro. Quando eu me aperto com o carro, de agora eu tenho um mecânico lá, né? Eu já mando mensagem para ele. Aconteceu isso, é isso mesmo, o cara do posto falou para mim colocar que eu tenho faltando óleo. Ele, não, mentira desse cara, nem coloque. Que eu mando mensagem para um mecânico que olha meu carro. Mas antes eu procurava o esposo, né? Sim. Porque eu não entendo de carro. Posso entender? Posso. Quero? Não. Não. Igual a mim. Entendeu? Porque só que tem homem que tem esse amor por isso, Sim. entende de carro. Tinha um parceiro de viatura que, meu Deus, ele sabia de tudo, tudo que é carro, que lançou, que não lançou. Tanto que ele falou que abriu um negócio na internet para falar sobre carros e tal, porque ele tinha uma paixão por isso, né? Então, se vai comprar um carro, é bom falar com ele, assim, que ele entende. Não, eu divido o pensamento contigo também ali, né? Porque eu pedalava, que eu treinava, né? Minha função era o quê? Treinar. Eu sei quais são as peças, sei como é que é e tal. Eu tinha meu mecânico. Leva lá. Cara, tá aqui, ó. Tchau, fui. Eu quando tiver pronto, você me liga, vem pegar. Sim. Acabou. Carro, mesma coisa. Vai fazer entrega técnica do carro lá. Tá, beleza. Cara, hoje com internet, me poupa disso. Eu já sei como é que é e tal, tá boa. Peguei o carro e fui. Deu problema, tem seguro. Deu pane seca, porque é burro, né? Beleza.
Mas do resto, cara, não quero esquentar a cabeça. Cada um no seu quadrado. Isso! Até tem aquela entrevista do ladrão lá, que ele falou, ué, mas se eu não existisse, não precisava da polícia. Cara, e é isso, cara. Porra, você falou aqui um momento atrás ali, que pô, até pra isso são burros. E é isso mesmo. Cara, sei lá, mas o ladrão ali, vai lá, o cara vai roubar o carro. Vamos chamar de comércio. Vamos chamar de empresa. A empresa do cara é essa dali. Não vai fazer mal pro teu cliente. Teu cliente é o dono do carro. Provavelmente tem seguro. Leva o carro, sei lá, leva para onde tu quiser levar, taca fogo, faz o que quiser fazer. De preferência, acabe com esse carro, que é pro teu ciclo aumentar, porque vai ter o seguro. O cara vai ficar feliz para ganhar um carro zero. Ou o carro não, ganha um valor, vai fazer o que quiser com esse valor. Beleza. Agora, quando o ladrão faz o mal pro camarada, o ladrão perde, vai tomar atraso da polícia, bem mais agressivo do que seria. Seria o cara de boa, conduz aqui, tá bom. Cumpre, você tem que cumprir, volta aí. O sistema é assim que funciona. É. Beleza, mas não, os caras são tão burros que daí fazem a maldade que não era pra fazer. E é isso, né? Cada um no seu quadrado. Fica no seu quadrado que dá mais certo do que se você tentar invadir o quadrado do outro. É. Muito mais certo. Ali, vou te pedir uma seguinte situação. A gente caminhando pro final, depois aí de quase 3 horas. Nossa, pois é, né? Quase 3 horas. E eu falei pra ti assim, ó, é rápido e tal, pá, não sei o quê. Também? Eu falo pelos cotovelos? Fala nada, cara, de boa, quem fala sou eu. Fala muito. Vou te pedir o seguinte, se ficar à vontade, olhar pra essa câmera aqui e dar aquela, como posso dizer, aquela orientada na galera no que você quiser, seja no cunho pessoal, seja no cunho de segurança pública, no que você quiser. Ontem, no episódio, eu falei assim, olha, se beber, não dirija, mas aí o convidado de ontem falou assim, olha, se beber, não nade. Porque pegou agora o momento que vai estar de transição de primavera para verão. Uhum. Né? Então, no caso deles, que são bombeiros, muitas cavas, é isso? Pois é. Aí pegou essa vertente ali e deixou uma orientação para a galera. Né? Se você quiser, seja lá em qual for o âmbito da vida profissional, pessoal... Enfim, mas direcione para a galera e largue a máxima que você possa largar. A gente já largou bastante aqui. Então, né? Eu acho que até esgotei a minha... Não consigo pensar em nada assim tão pontual. Acho que a gente buscar individualmente se encontrar... E ser aquilo que a gente espera que o outro seja. É uma máxima importante. Você falar, ah, porque a pessoa devia ser assim, devia ser assado, então seja você primeiro. Para que você seja um espelho e consiga receber aquilo que você está refletindo. Porque na realidade é isso, né? Até o Lucas mesmo fala muito sobre isso. Sim. Que a gente espera alguma coisa, mas não faz. Então, que a gente venha fazer, buscar os princípios básicos. O respeito, que está muito, muito fora de moda. Sim. Né? A honra, que é uma coisa que ele preza muito. E ele tem... Abre, né? Então, uma frase dele, que ele falou sobre honra. Que honra é fazer aquilo que diz e só dizer aquilo que faz. E eu até coloquei no meu story lá, porque eu falei, oxe, é isso mesmo. É isso mesmo. Se a gente só fazer aquilo que a gente defende, já tá bom. Não precisa nem um pouquinho mais, nem um pouquinho menos. É fazer aquilo que a gente acredita que é o melhor para nós e para o próximo. Né? Boa, boa. Ali, obrigado. Oxe. Se ter aceitado vir ali. Foi difícil? Não, foi tranquilo. Foi de boa? A gente não falou muito de polícia, né? Ficou mais no pessoal mesmo, mas isso. Tranquilo. Eu falei pra ti, por mais que a gente fale de polícia, eu não quero botar nenhum policial em saia justa. Porque uhum. Eu sei como é que tá as situações com as corporações e tal. Não convivo lá dentro, até porque eu não sou da área, mas eu sei o que tá acontecendo. Então... E eu quero aproximar os policiais, esse é o meu propósito,
da população. Como é que a gente faz isso? Conectando pessoas a pessoas. Existe o público que gosta de saber do tiro, porrada e bomba? Existe. Existe, gosta de saber da tragédia? Sim, gosta de saber de tudo. Existe. Beleza. Eu poderia perguntar... Porra... Os corvos. É, exato. Nossa, meu irmão é super corvo. Ele adora... Ele vai em velório até de quem ele não conhece. Ô, louco. Tô fora. Ainda olha, chora no caixão e tal. Mas é doido. Não, eu fujo dessas paradas. Fujo. Mas independente, tudo são histórias. E o ser humano, ele se conecta com histórias. Se conecta com o ser humano. Então, tem as pessoas que vão contar coisa pra caramba. Pô, quer ver um exemplo? Eu desenrolei com o capitão do BOPE, lá do Rio, e que foi o consultor do Tropa de Elite 1 e 2, que é o legal. Paulo Storoni. E o que você espera de um camarada que é capitão do BOPE e foi um dos que fundaram o BOPE? O treinamento de BOPE. Porra, você espera porrada, tiro e bomba, cabuloso. E não foi. Você olha para aquilo, caraca, que maneiro. O cara começou a falar de filosofia e tal, papá. Ficaria muito massa quando você dá essa vertente, igual você deu aqui, pô, pessoal. Não pessoal, porque a gente não citou o nome de ninguém. A gente colocou algumas situações e tal. Mas é por ali, eu acho que você conecta muito mais com quem está vendo do que se fosse porrada, tiro e bomba. Sim. Porque fica superficial demais. Eu poderia te perguntar assim... Um exemplo, porra, quantas trocações tu fez, quantos tu mandou para o outro lado e tal, tá, é superficial. Não acrescenta em nada. Em nada. Exatamente. Em nada, nada. Claro, tem alguns perfis que vão sentar aqui no seu lugar e vão contar? Vão. Beleza, top. Acho maneiro enquanto ação? Acho. Legal, deu, acabou. Mas é conteúdo, não conteúdo do que o digital está acostumado, não. Eu quero conteúdo seu, interno. Quem você é? O que você faz? O que você fez? Né? Para onde você vai? Qual que é o seu ideal? Isso aqui você colocou. Sim. Isso é muito maneiro. Muito legal. Para mim tem um pouco mais de valor do que o porrada tiro bomba. Né? Então, você estava até ontem, a gente conversando, estava meio preocupado e tal. Eu falei, cara, relaxa, acho que você vai gostar. Acho que é um bate-papo. Tranquilo. Beleza? Beleza. Então, gente, obrigado. Próximo episódio vocês vão ver na sequência. E é isso. Siga, curta, compartilhe. A rede social dela quer deixar aí pra nós? Não precisa. Eu já botei aqui também. É. Mas assim, ela trava o perfil, hora não trava e tá tudo certo. Tipo isso. Então, beleza, gente. Valeu. Até o próximo. Tamo junto. Do mais, fiquem em paz.